live que vocês finalmente é, aguardaram tanto tempo, chegou o dia onde a Ludmilla acordou o Brasil com uma revelação bombástica, chegou a hora de falar para as pessoas é, o que estava todo mundo curioso com o seu sumiço, com o seu desaparecimento tão ativa. claro que continuava fazendo live no Locals, continuava de vez em quando fazer live comigo, mas estava mais quietinho, agora... É, Resolveu abrir o dia aí com uma bomba para todo mundo. E que bom que a gente está junto aqui, né, Rodrigo? É um prazer eu e Paulo Figueiredo aqui para trazer em primeira mão, né? Uhum. Em primeira mão, é, não só um resumo aí é, da Ludmila de tudo que ela andou passando nesse tempo, que ela estava mais sumida, sem assim, um paradeiro definido, digamos assim, como uh, certas revelações, né? Que ela vai fazer no nosso programa aqui, na, no Locals de Cada Um de Nós. Ela tem o Locals dela, o Paulo tem o dele, eu tenho o meu. E ela vai trazer revelações aí que, na minha opinião, Paulo, não sei se você concorda, vamos deixar o povo julgar, né? mas é um escândalo para mim se a imprensa não der a atenção devida. Porque nós estamos falando mal bem de uma juíza perseguida, política, que teve que pedir asilo em outro país e que teve é, provas claras ali de que era é, alvo, né, de correr de, risco de vida, de, de ameaças, de possibilidade de é, integridade física é, ameaçada. E não obstante o sistema judiciário, grande talvez aí o grande pilar desse regime tirânico que temos em curso no país hoje, ignorou é, Então acho que nada melhor do que a própria Ludmila para explicar, né? Eu fiquei na dúvida, Ludmila, porque uma dúvida que eu sempre tinha era se o corporativismo do judiciário era mais forte do que o corporativismo lógico. Mas eu, o seu caso mostrou que não. Não, de jeito nenhum. Conta, conta pra gente, Lud, o que, que aconteceu com você nesse processo, desde, desde quando isso começou? Dá um princípio, meio-fim um pouquinho pra gente aqui, principalmente para as pessoas que não estavam tão cientes. Acho que talvez valha a pena, inclusive, já que a gente está falando com uma audiência tão grande, a gente está com. Dezena, quase uma dezena de milhares de pessoas já nos acompanhando aqui, e a gente só acabou de começar a live. Aliás, eu peço a você que está nos acompanhando que dê uma curtidinha no vídeo. E se puder, dá uma compartilhada lá nos grupos para dizer: olha, o Paulo Constantino e a Ludmilla estão numa live, estão fazendo revelações bombásticas. Parece que a Ludmilla pediu asilo nos Estados Unidos, está sendo perseguida também. É, compartilha aí nos grupos. Mas Conta para gente um pouco o que, que você fazia, né? Você era juíza no Brasil? Dá um dá uma, uma palhinha para quem não te conhece tão bem assim. Bom, primeiramente, boa noite para a galera. Eu não sei para onde que eu devo olhar ou se eu devo olhar aqui. Pra, você pra vocês. pode olhar sempre para aquela câmera pra, ali? Para aquela. Ou para a câmera geral ali. Tá bom, beleza. Uh, então uh, só vou me apresentar para quem só tomou conhecimento da minha pessoa hoje. Meu nome é Ludmila Lins Grilo. Eu sou juíza aposentada do, do, do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Eu sou carioca, mas eu passei no concurso para juiz de direito em 2012 no Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Então, eu ocupei esse cargo por 10 anos e fui aposentada compulsoriamente nesse ano de, do, de 2023, né? ano, ano passado no caso. Então, foram, foram 10 anos de magistratura que eu exerci e os últimos foram anos bem conturbados porque eu eu simplesmente achava muito desonroso pessoas do direito se calarem diante de todo o absurdo que estava acontecendo e est estava não que está acontecendo no Brasil então uma coisa por exemplo se você é um se você é um cabeleireiro tudo bem, você vai ali, você vai fazer cabelo, você vai cortar cabelo. Se você é barbeiro, você vai fazer barba. Se você é costureira, você vai fazer ali, vai costurar suas roupas. Mas eu, mas eu era uma juíza? Então, juízes, advogados, promotores de justiça, delegados, professores, e especialmente professores de direito, essas pessoas, elas tinham, a meu ver, tá? a meu ver, de acordo com os meus princípios morais, tinham o dever de se manifestar publicamente sobre o que está acontecendo no Brasil. Então, por exemplo, se você é cabeleireiro, você não vai ter o conhecimento necessário. Né? Pode ser até que tenha, eu conheço gente que tem até bastante conhecimento na o área cabeleireiro jurídica do que acontece. Muito. Ele conversa com gente o dia inteiro. É, Puta de todo exatamente. Mundo. é, é exatamente. Antes de você continuar, eu queria que você dissesse o que está acontecendo, então, que juristas estão ignorando. É a morte do Estado de Direito, é isso? A morte do Estado de Direito que não é de agora. Se tem uma coisa que me irrita, é o pessoal que fala aquela frase assim: olha, já estamos em uma ditadura. Mas aí, já? Ah, meu ver, a gente está numa ditadura, pelo menos, desde 2019. Como assim? Já, já. Ah, o Bra... ou o Brasil está virando uma ditadura? Peraí, meu amigo, mas onde você esteve nos últimos quatro anos, nos últimos cinco anos? A ditadura já começou em 2019. Os absurdos já vinham desde antes. Eu lembro que eu tinha um texto de 2000, 2000 e... 2016. O Alexandre de Moraes nem era ministro do STF ainda nessa época. Petendo o PT Alexandre de Moraes naquela é, época. É, exatamente. Só que a gente já via ali alguns ativismos inaceitáveis. Eu tenho até um texto é, publicado no Facebook. Aliás, todas as minhas redes sociais no Brasil estão bloqueadas pelo Alexandre de Moraes. Não tenho nenhuma acusação contra mim, eu não respondo a nenhum processo. Nada, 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 nada. Simplesmente. Derrubou as redes e sentou em cima do processo e acabou e ficou por isso mesmo. Acho que Simples ninguém assim. aqui tem rede social ninguém mais no Brasil. Rede social. Nenhum dos três. Estão vendo e, três e, e pessoas. Pelo crime de opinião. Crime de de todos opinião. nós. Né? Nós, dois jornalistas né? e uma juíza que se manifestava publicamente e com base nisso começou a ser perseguida. Quando foi que você percebeu, Ludmila, que havia essa tentativa de te é, calar e assassinar a sua reputação? Olha, isso já tem muito tempo. Mas depois que eu consegui uma, uma proeminência maior nas redes sociais, isso se intensificou. Isso foi bem claro, porque conforme eu fui aumentando ali a minha base de seguidores, de pessoas que me ouviam, pessoas que é, gostavam de me ouvir, que confiavam nas coisas que eu falava, conforme isso foi aumentando, o ódio também, o hate também foi aumentando proporcionalmente. E com isso começaram aquelas. Aquelas ameaçazinhas de tribunal. Aí chega assim de cansazinho ó, chegou aqui. O essa... sistema reagindo, né? É, o sistema começava a reagir ali, como se quisesse me indicando assim: olha. Não é por aí. É, para, para, porque vai dar ruim para você. E ficava recebendo ofício da corregedoria, e as pessoas, é, os haters, usavam a corregedoria como instrumento. De, de perseguição e a corregedoria se deixava usar como instrumento de perseguição e ficava me intimando. Mas como pretende que você não deveria manifestar opiniões é isso? Era direto assim? É, era direto assim. Tá. De que eu aquela vi... opinião, eu já sei até que tu vai falar, que nunca me viu falando sobre política nunca partidária. Não, e eu... realmente nunca falei. Eu via você falar sobre filosofia política, muito sobre direito, sobre é escolas de pensamento, etc. Até sobre beleza, sobre estética. Mais por os uma assuntos parte... eram variados. É. Quem acompanhava o Instagram... Aliás, eu abri um Instagram novo hoje, tá? Ludmila Grilo 2. Ludmila com um L só, Grilo 2. Então sigam aí as pessoas. Bora Instagram seguir, porque novo. Porque isso é uma prova de resiliência, né? De que o Alexandre persegue, manda é, é, caçar as redes sociais... Uh, o sistema te aposenta de forma compulsória e precoce, e a gente mostra exatamente essa resiliência. O maior e a... exemplo dessa resiliência é o, é o Alan dos Santos. É o Alan dos Santos. Conta 38. Ele estava desatualizado, ia falar 36. O assim. Alan Ele foi convidado para estar aqui hoje, é. só que ele não pôde vir, mas ele foi convidado. E aí conta: aí, aí você chegou nesse limite, então, de que partiram para o ato em si que foi te aposentar. <laughs> Como é que foi esse momento na sua vida? Ah, mas até aposentar aconteceu muita coisa. Muita Quando foi muita que coisa? você publicou o, o Inquérito do Fim do Mundo? O Inquérito do Fim do Mundo foi em 2020. 2020. Então, é uma trilogia, você... né? É. é uma trilogia. É, começa com o Inquérito do Fim do Mundo. Depois vem um livro chamado Sereis como Deuses. E o terceiro livro da trilogia é o Suprema Desordem. Que eu, inclusive, no dia da minha audiência no CNJ, eu peguei o Suprema Desordem durante a minha fala na frente da ministra Rosa Weber e sacudi o livro, assim, na frente da câmera. <laughs> e, e para quem não conhece, é uma trilogia com vários autores com e vários, vários juristas autores. renomados. Né? Temos o advogado Emerson Grigoletti, temos o, o procurador... É... E e Marcelo prazo, Rocha, Rocha Monteiro. Monteiro. Marcelo Monte... Rocha Monteiro, que tem vários Prato, nomes de peso. Que, uh, que, que trazem críticas uh, embasadas, muitas vezes construtivas, denunciando essa morte do, do, do Estado de Direito, que, aliás, o nome, Inquérito do Fim do Mundo, é, é, é do Marco Aurélio Melo. Quer dizer, é um colega do Supremo que cunhou a expressão. Eu não sei se ele cunhou, eu sei que ele, ele usou a expressão e depois nós usamos como título claro. do livro. Agora, eu não tenho certeza, eu acho que o Marco Aurélio Melo usou essa expressão que já estava na internet. Entendi. Eu não hum. tenho certeza que foi ele que cunhou. É, mas eu acho que não. Não obstante mas, vale porque eu estou dizendo que é o seguinte, é o peso que deu a, a expressão. Sim. eu Estou dizendo que não, não foi né, um, um, um jurista é, isolado é, é o ministro supremo que votou contra essa expressão. Foi o, o único que voto votou dissidente contra. e que hoje temos aí o editorial do Estadão dizendo assim agora agora enterra agora enterra eu né? nunca vi ditador da marcha ré por livre espontâneo. espontânea vontade. É. Como, o, o melhor comentário foi do Fernando Lara Mesquita, que é, é. é da família do, do, do é. Estadão, que ele falou assim: os editorialistas do Estadão deveriam começar a beber depois Isso. de escrever, na é. virada, começar a escrever de, a beber depois é. de escreverem o um editorial, é. não antes. Exatamente. Mas que fosse bebedeira, né? Tem, é. Método, é. tem método, né? Os tucanos, o sistema, que é um consórcio entre tucanos e petistas, está. Querendo agora voltar à estratégia das tesouras, já que pretendem eliminar a direita. Então, assim, agora foi longe demais. Poxa, vamos parar de eh, brincar, né, de, de perseguição arbitrária. Tipo cansei assim. de brincar, é. cansei de brincar. Isso Eu aí. Não que você falou? a estupidez desses caras. Esses caras não, são ser. estúpidos o suficiente para acreditarem de que. Porque o Brasil tem sim, um componente sim. do deixadicismo forte. Então, muitas vezes, o que impede o avanço mais. Galopante da ditadura, não é. É só que entra o deixa disso, entram as pessoas e falam, tá bom, Maravilha. já deu, tirou o Bolsonaro, é. É, já tá bom, já tá inelegível, tá bom assim. Então o Brasil tem esse componente, eu acho que o Estadão tem uma aposta nesse sentido. Nossa. Mas você tava fazendo uma linha. Não, não mas o antes, an antes da gente, eu queria ainda falar do Estadão, a gente não, não perder esse fio. Pra não já. sei se vocês vocês vão lembrar, porque vocês são do, do Metia, mas não sei se a galera vai lembrar, a galera que tá assistindo aqui a live, o Estadão. Tinha ou tem, não sei se ele ainda trabalha no Estadão, um jornalista chamado José Fux. Sim, e esse cara fez um uma lista. Da... Uma gabinete lista do gabinete é. do ódio. E fez uma lista de pessoas proscritas, de pessoas a serem perseguidas. Então, começou lá de trás e foi publicado pelo Estadão, que agora está dando uma de Virgem de Bordel. É. Virgem de bordel, tipo, olha, oh, eu não sabia, eu não sabia. Estadão, pelo amor de Deus. É porque aquela história, né? Primeiro foram atrás do Alan dos Santos. Aí muita gente virou e falou: meio malucão, meio radical. Aí foram atrás do Daniel, Viri... Daniel Silveira. Ah, mas ele xingou o ministro, não sei o que, quebrou a placa da fulana Sem educação. Aí né? foram atrás do Paulo Figueiredo, do Fiusa, do Rodrigo Constantino. Aí foram atrás da Ludmilla, Foram atrás. Foram atrás da menina que perdeu o passaporte aqui. É exato. Alan dos exato então assim é muito escancarado agora ainda assim eu acho que são símbolos né o Daniel Silveira por exemplo ele era um parlamentar com imunidade material é um crime de opinião absurdo né o, o flagrante perpétuo que é da tua área é essa invenção louca e, e tudo isso chamou muita atenção e a câmara se dobrou ali diante da ditadura jornalistas também é uma coisa que, que choca você pensar que jornalistas são perseguidos aqui pelo choca crime muito de a eles Nos é, Estados Unidos é um negócio cara... chocante Agora, o seu caso, eu acho que é único, e é diante de uma revelação que você está trazendo hoje né, para o Brasil, de que você pediu asilo político, e você foi, foi concedido. E você ainda denunciou o Alexandre de Moraes e você vai trazer algumas informações em relação a essa questão da sua segurança, da, das ameaças. É, nós temos uma juíza. Uma juíza, gente. Isso é meio. É, não é ex-juíza, não. Eu é uma juíza. Eu já aprendi. Então assim, também. eu acho que se você vira para um americano e fala assim, olha, uma juíza, ela teve que buscar asilo político em outro país. Qualquer americano médio vai entender o seguinte: então, o país do qual ela teve que fugir para buscar asilo é uma ditadura em estágio avançado, estágio avançado, porque é perseguir juiz, meu amigo, é não é brincadeira, né? O juiz tem que ter a proteção porque ele está justamente ali para fazer valer. As leis que deveriam ser é, promulgadas pelo legislativo. Né? No Brasil anda tudo meio esquisito. Mas eu queria que você contasse, Ludmilla, como é que foi então a questão da é, a aposentadoria compulsória e o que, que você fez em seguida para poder se resguardar. Você estava fazendo uma linha, uma linha cronológica. cronológica que uhum. eu estava gostando. Então você falou que começou a se manifestar, suas redes sociais começaram a ter mais relevância. Nesse meio do caminho, você começou com a trilogia lá do Inquérito Fim do Mundo. E começaram a vir as retaliações, as retaliações. do sistema, gradualmente. Primeiro, sindicânciazinha, ofício. Ofíciozinho, informe. Aquela coisa, Alexandre de Moraes. Preste informações em 15 dias sobre ah, isto. Mas hum... sei lá, alguma coisa que eu tinha escrito na rede social. Só para vocês terem uma ideia do ridículo, assim, da coisa, uma coisa tão escandalosa que. Uh... Eu, recebi, eu, eu respondi um processo administrativo disciplinar e fui condenada. Eu recebi a pena de advertência. Porque eu escrevi o seguinte tweet. Tá? Eu não vou lembrar as palavras exatamente, mas foi algo mais ou menos assim. No contexto daquele, daquele negócio do Johnny Depp, que é, daquela briga dele com a, com a mulher, Johnny Depp com a mulher. Uhum. que é, Fez um bonito. monte de acusações Agata. infundadas. Sim. Foi naquele contexto. Eu lembro desse. Assunto. E eu fiz, um, eu fiz um tweet dizendo. Que mandar prender um homem apenas com base na palavra, na palavra da, da mulher, da mulher é. é uma das coisas mais irresponsáveis Sim. que um juiz pode fazer. Exato. Ponto. Foi, foi apenas e, isso tudo. Certíssima, tweet. você estava. Claro, é óbvio, e eu, eu ratifico. Oh, eu Amber, continuo Amber pensando Rose, dessa forma. Era. Isso. E eu fiz esse tweet. Eu não estava me referindo a nenhum juiz a nenhum processo em andamento, porque nem eles não é podem... Nem no Brasil, né? <laughs> não, nem no Brasil, assim, um negócio, negócio esquizofrênico. Imagina se você tivesse dito assim, perdeu uma né, uma mola, ou nós derrotamos Nós Boa, derrotamos aí, o, né? o lulismo. se você tivesse dito coisas tão escandalosas, assim, para um juiz dizer. Né? Imagina se na eleição lá do, de 2018, em que o Bolsonaro foi eleito, em que eu nem sequer citava o nome do Bolsonaro, aliás, acho que, é, sei lá, talvez agora seja a primeira vez na, na vida que eu esteja citando a palavra, o nome Bolsonaro em público, eu não fiz isso, pelo menos me recordo. Imagina se lá em 2018, quando o Bolsonaro foi eleito, eu dissesse: derrotamos o petismo. Eu, uma juíza que, que, que nem era do STF, uma juíza ali de, de piso, de primeira instância, teria sido um escândalo, eu teria perdido o cargo ali mesmo. É. Mas não, o Barroso tá lá, né? Nós derrotamos o Bolsonaro, Mas ele não tá Bolsonaro, perdeu sujeito uma ao CNJ, né Não, ele não está sujeito ao CNJ. O CNJ é um órgão que está abaixo do STF. Então o STF realmente é soberano é ali, reina. E mandaram vários recados e você continuou. E eu continuo. mandaram continuou. esses vários recados você e eu continuei. Por, por, por convicção ou por não perceber o recado e achar que não ia chegar onde chegou. Não, eu tinha certeza que ia chegar onde Sim, chegou. É e, mesmo assim, comprou a briga. Eu, sou eu, de eu conheço Ludmille. o Paulo há muitos anos. Eu, eu também sei, eu só levantei a bola. Não, eu mas sei. fez bem, eu estou só testemunhando aqui. Eu também sei que foi convicção, e até, até porque é, tem um denominador comum que a gente pode ver em toda essa resistência contra a ditadura em curso no Brasil há muito tempo, que eu acho que todos, ou se não quase todos, são cristãos. Então, é de alguma forma... É, respondem a uma força, é, a uns um luís, digamos assim, superior. Esse é, sim, é, é. a esse sim eu me submeto. Exato. Você, então, começa a receber as represálias. E, em que momento você começa a receber ameaças físicas? Ameaças físicas. Ameaças físicas, eu comecei a receber, salvo engano, 2020. 2020. Vindas de diversas fontes. Mas eu nunca, eu nunca consegui fazer nenhuma ligação entre essas ameaças físicas e questões políticas. Eram mais. Porque você atuava também na área criminal. É, você achava sim, sim. que era mais ligado aos casos que você julgava. Não, não, não tinha nada a ver com a minha função de juíza. Ah. Hum. Tinha a ver com o quê? Com a, com a minha exposição nas redes sociais. Então, algumas, é, eu, eu tive alguns problemas de com seguidores obsessivos. É, porque o fato de você ser uma mulher bonita, isso gera em pessoas perturbadas é, uma, um interesse ainda maior, né? É, então não, não somente por isso. Por exemplo, um deles foi feito um estudo, eu te mandei, é. aliás, em breve vocês vão tomar conhecimento também. Do estudo do GSI do Tribunal de Gerais. O Rodrigo também recebeu, mandei para o Rodrigo. Tem algumas pessoas que já receberam. Eu, obviamente eu, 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 eu omiti os dados sensíveis ali, mas a conclusão do GSI, que é o setor ali de, de inteligência e segurança institucional do Tribunal de Minas Gerais, eles faziam, eles fizeram um estudo pormenorizado, até do, do psicológico dessas, dessas ameaças que eu recebia. De, de, de vários homens, não, te, não teve nenhuma mulher, né? todos eles eram homens. De vários homens diferentes. E, e eles concluíram: vocês em breve vão, vão tomar conhecimento disso, vocês vão ver que isso. Eu guardei as sete, sete chaves esse documento, mas agora chegou a hora desse documento virar público. Que... Que a ameaça era crível. Que havia perigo Ma mais até mais, né? mais foram mais nível. contundentes do que muito é. contundentes e além de, de recomendar a escolta tal porque você, sempre nesses casos se recomenda a escolta mas mais do que a escolta eles recomendaram expressamente assim de forma né, explícita que eu não tivesse a minha localização física conhecida do público o que, que isso quer dizer que eu não poderia comparecer ao fórum. Então eu teria que trabalhar de outro lugar. E assim eu fiz. Né? Obviamente que eu ia proteger a minha vida. E pouco me importa se iam deferir ou não um trabalho por videoconferência. Pouco me importa se eles não deferissem, eu ia continuar trabalhando à distância para proteger a minha vida. Isso foi um documento elaborado pelo próprio Tribunal de Justiça. Pelo seu setor de inteligência, pelo GSI. E isso é relevante para o caso da sua aposentadoria compulsória. Não, porque não usaram não porque... pretexto. Não, a aposentadoria compulsória foram outros fundamentos, foi só coisas relacionadas à internet. Tá. Isso, isso... isso foi utilizado para queimar a minha reputação profissional. Porque o que, que eles fizeram? Eu fiz um requerimento formal embasado nesse documento do GSI. E pedir autorização para teletrabalho, como vários servidores têm. E a, maioria leases, a maioria dos juízes, a maioria dos juízes hoje estão vale fazendo o trabalho teletrabalho. Teletrabalho e tal. Pode pandemia, hein? Pode, sim. É. E achei que. Até porque se isso não for um fundamento razoável para você justificar o teletrabalho de alguém, qual que é o fundamento que vai ser? Só para deixar claro para as pessoas que estão assistindo, a gente está falando de um documento emitido pelo Gabinete de Segurança Institucional do Tribunal emitido por um tenente coronel e por um capitão, se não me engano, da polícia. Os dois, da polícia militar, os dois... Polícia militar. É, os dois atestando categoricamente de que a sua vida estava em risco e que um indivíduo era mentalmente instável. Hoje. Hoje, indivíduos, Hoje, né? os plural. Indivíduo, os no, no plural, que, que te colocavam em ameaça eram mentalmente instáveis, que havia um perigo iminente uhum. de, de, de... de um ato físico Contra você, e foi com base neste documento que você pediu autorização do teletrabalho. E daí o que, que veio? Pô, essa, essa questão do assassinato de reputação profissional. Então, só, só complementando, um desses indivíduos, inclusive, que, que teve o psicológico dele estudado pelo GSI, já chegou a ameaçar uma outra mulher. Ele, é, é, eles estudaram o perfil psicológico desse rapaz, desse homem, é, mais ou menos uns, uns 40 e tantos anos, e ele. Ele tinha essa obsessão por mulheres fortes. Por exemplo, delegadas de polícia, uhum. é, médicas, mulheres é, que ele... Empoderadas. Com, é, empoderadas, isso aí. Ele tinha uma fixação por esse tipo de mulher e eu era uma, uma dessas mulheres da lista dele. E uma dessas mulheres, que era uma médica, ele chegou, inclusive, ele responde inquérito por isso, por ter ido, a, viajado até a cidade da mulher, armado, e ter se, se né, colocado na, na porta do, do de saúde onde a médica tra, trabalhava é, a, fazia ameaças e assédio sexual assim explícito umas coisas enfim não, não sei se ele chegou a ser preso por isso mas esse foi um dos inquéritos a que ele respondia além de tentativa de homicídio é, isso eu ia falar tentativa de homicídio está lá no documento está né? lá no documento então esse esse era só um dos malucos que tava, que tava na minha espreita e que o GSI monitorou. Deixa eu dar uma notícia para vocês interessante. Nós agora vemos o interesse da, das pessoas nos fatos, e na verdade, né? Nós agora estamos com uma audiência maior do que a da Jovem Pan no YouTube. É, tem, tem quase 20 mil pessoas nas nossas. Quantas? Só no YouTube, Otávio? O total aqui? Do YouTube. 18.900 18, no YouTube. A Jovem Pan está nesse momento contando todos os canais dela com 15.900, ou seja, consideravelmente mais, 20% a mais, só que a gente ainda tem os locals todos. Então, um enorme interesse que está assistindo. É, nós estamos transmitindo pelo canal da TV Flórida, se inscreva no canal da TV Flórida, do canal do 4x4, o resto estou com saudade de participar do 4x4, vocês Isso nunca mais tá convidado, convidaram. Né? Porque a gente vai tá em certo. A no dia também <laughs> tá, tá duas vezes. É, o canal do 4x4, as pessoas se inscreverem, que tem sempre o Rodrigo, a Ana Paula, como tantos amigos é, bons e competentes. É, nós estamos pelo canal do Paulo Figueiredo Show, canal do meu programa, e pelo Twitter, tanto o Twitter o X, né, o X, do Constantino, é, que o novo, é né? o novo, Consta jornalista, Consta jornalista e o arroba P Figueiredo Show. E, é, com todas, se você puder se inscrever em todos esses canais, vai ficar difícil desbloquear em todo mundo, então a gente sempre vai ter uma fontezinha é, para falar e fazer um agradecimento especial aqui ao Otávio, a equipe da TV Flórida, por estarem nos cedendo esse espaço. Hoje era para nós estarmos no Locals, é, onde todos nós três temos temos contas, mas o Locals teve um apagão, né? O, é, o é. operador do estúdio do Locals ficou preso em Nova York, está tentando voltar e não consegue. Justamente, então eu queria fazer esse agradecimento público aqui ao Otávio da TV Flórida. Conectem na TV Flórida. Ele cedeu aqui o. Assim, muito prontamente o estúdio dele para a gente fazer essa Live esse estúdio cheguei aqui um estúdio bonito maravilhoso eu falei olha nem nem esperava assim agradeço aí publicamente aí a você Otávio Otávio nota 10 tá aí sempre teve a Flórida uma parceiraça sempre é. nos apoiando mas Lúdia é, voltando aqui a nossa vaca fria então, você começou a sofrer essas, repercuss... essas, essas ameaças, apresentou o pedido do, do trabalho à distância e eles começaram a assassinar a tua, tua reputação como juíza? Como? Ali Aí eu tinha, duas, eu tinha duas alternativas. Ou eu voltava a trabalhar presencialmente... e Com todo o risco que se envolvia. E, com todo o risco, e, e ia ser morta. Ou eu ficava trabalhando como eu estava, de casa, e como, como muitos outros também trabalham. E sofriu assassinato de reputação, dizendo que eu não aparecia no fórum para trabalhar, mais hora. Mas, a, mas aonde? Quem disse isso? No, no, nos próprios desembargadores que instauraram o procedimento e. Ah, então Insta... eles abrem um procedimento. Abrem contra um procedimento, Você, você não vai trabalhar. É, a, a corregedoria iniciou essa patifaria, que iniciou e eu digo que a patifaria porque uma coisa é se eles desconhecessem essa circunstância. Ah, não, ela, ela não está indo ao fórum. Ah, mas por que que ela não está indo ao fórum? Só que a, a questão é que ele sabia. Eles já sabiam porque eu já tinha juntado no processo. E aí sai na imprensa. Aí aí sai na imprensa. E é essa a finalidade. É fazer o um assassinato de reputação. Quem publicou? Contra um profissional. Você lembra? Ah, aqueles, aqueles todos, Metrópolis. Metrópolis, né? né? Globo. É, e, não é, todos eles. reputação, Ele abre o caminho, né? ele, ele permite é, depois a aposentadoria precoce. Olha, muita gente acha que foi provavelmente por isso. Muita gente acha. Isso aí é uma técnica da, dos, dos, dos bolcheviques lá da, da época da União Soviética uma técnica chamada amálgama. Então, quando acontece, é, quando você aplica o amálgama contra uma pessoa, você pega um monte de coisas, um monte de imputações assim diversas, e daqui a pouco as pessoas estão contra aquela pessoa, mas não sabem nem exatamente contra o que elas estão, elas só sabem que elas têm que ser contra aquela pessoa então, passa exemplo, pelo conjunto da obra né? eu é O conjunto, conjunto da Bolsonaro. obra você era é. chamada de, de juíza olavista não, mas, olavista até que eu sou mesmo o problema era quando me chamavam de juíza bolsonarista, bolsonarista. Ah. eu nunca nem havia citado até porque juízes não podem ter manifestação político partidária e eu, eu respeitava, respeitava isso. isso. Eu discordo que você seja o lavista, porque o Olavo tinha uma máxima que era justamente de prezar a independência intelectual dos alunos dele. Né? Você tem que ser independente intelectual. Então, é, você absorveu é, Você aprendeu o Olavo, com como eu. Foi, é, a, a, mas o, eu diz assim: eles escolheu. Mas a posição do Olavo forma... não mudava a sua. Esse que é o meu ponto. É, e eles, eu quis dizer que ela, ele era chamado assim porque colocam o, o Rotten Rotten. de forma pejorativa, né, difamatória. Quer dizer, você, não, você é uma juíza, você era uma juíza. Concursada com toda a capacidade técnica e conhecimento técnico para exercer aquela função e tentavam te colocar numa caixinha política ideológica para te tirar do debate, para te cancelar. Sim, até porque se eu sou classificada como juíza bolsonarista, coisa que eu nunca falei, nunca mencionei Bolsonaro na vida, acho que é a primeira vez que eu estou falando isso hoje eu estou violando, se eu sou uma juíza bolsonarista, eu estou violando as regras da magistratura. Sim, que é o caso do juiz Lul22. Lul22, exatamente. O cara exatamente. foi juiz da Lava Jato né? É, e, e, e o cara tinha a senha dele é, Lula 22 Esse sim era um militante partidário. Ainda teve aquele escândalo lá de é, teoricamente, né, acho que a voz dele ficou comprovado isso, intimidando um filho de um desembargador, quer dizer, cometendo um crime, negócio mais absurdo possível e já tem gente tentando passar um pano, lustrar e, e reabilitá-lo na magistratura. Quer dizer, veja o grau de é, duplo padrão aqui, né? A perseguição a uma chamada juíza bolsonarista e a, o salvo conduto e a, a proteção ao verdadeiro juiz lulista. Assim como tem os empresários lulistas, né? Trajano, Luiza Trajano e tantos outros. Ninguém na imprensa fala empresário lulista. Agora, empresário bolsonarista, até hoje, Luciano Hang é censurado, é perseguido e vários outros. Então, é, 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 o sistema dá um recado muito claro, né? Ou você está do nosso lado e vai ter a proteção do sistema, ou você quer peitar o sistema, você vai ser aposentada de forma precoce, censurado, demitido da Jovem Pan, é, por pressão do próprio Alexandre. Essa questão da amálgama é interessante porque é exatamente a estratégia usada com o próprio Bolsonaro, né? Sim, Porque, sim. Ah, é joia, é genocida. é, é Cartão é, de vacina. Cartão de vacina, acaba vacina, cartão de vacina entra joia. É, é um leite, morto, ato golpista, leite moço, É, leite moço, moço. Final você é Copo assim, de pô. leite. Exato. É, copo de leite fascista, nazista. Você, você, mal, você mal se defendeu de uma acusação, ah. e você já está tendo que. Já está já recebendo outra. Exato. E foi com isso que eu. Mas, mas quando isso começou a ser comigo, como eu sou sim uma olavete, uma aluna do professor Olavo de muito tempo, eu entendi exatamente o que estava acontecendo comigo. Para mim estava claro, eu estou sofrendo amálgama. E, e é isso. Eu tinha a opção ali de parar. Agora, eu acho que se eu parasse, eu teria perdido o cargo da mesma forma. Aquela velha história, né? Do, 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 do Chamberlain. É. Do Chamberlain. Né? Entra de e a guerra você a desonra e vai ter a guerra e vai ter é a o moro guerra. né o caso do moro vai ser perseguido vai Exatamente. ser é, destruído né? e, e não vai ter ninguém para tentar defendê-lo você quer porque todos os lados olham para ele hoje em dia né com desprezo é, eu, eu vou ter que daqui a pouquinho sair deixar vocês dois continuarem esse bate-papo excelente que eu tenho um compromisso mas ludmila eu queria é, entender de você como é que foi esse processo de pedido de asilo você apresentou isso tudo que você está trazendo de forma bem resumida aqui para o nosso público. Ao, ao governo, você faz um pedido de asilo. Como é que funciona isso? Quanto pra, quanto tempo leva de prazo para julgar? E, e aí, então, há, de alguma forma, a, a essência dos responsáveis por esse julgamento de que você é, então, oficialmente, uma perseguida política. Explica isso para eu só Eu só fiquei confuso na linha do tempo, Lúcio. Em relação a, a gente chegou à questão do, da, da, da investigação que fizeram em relação a você não trabalhar e tal, procedimento, não sei como é que é o, o termo técnico eles utilizam lá, uma. É, é uma, a sindicância. Um uma sindicância. Uhum. E, e como é que disso virou o processo que efetivamente acabou te aposentando compulsoriamente? Porque não foi esse. Não, não foi esse. Essa é, que é a separação é que aí. eu queria fazer. Uhum. Não foi esse, não. né? Eles abriram, qual foi a conclusão dessa? Não, não, não teve. Não teve. Porque aí fizeram uma outra. É, aí tinha uma outra mais antiga tal, e essa outra mais antiga culminou na aposentadoria, na aposentadoria compulsória, que foram três fundamentos da padaria O primeiro foi um tweet. Um tweet. Que que dizia o que tweet? Era um tweet em que eu falava mal. Derrotou o, o Lulismo. Falava mal de quem? De quem? Do Mr. Xandão. Da audiência de custódia. Hum, uh, então eu não falava mal nem de uma pessoa. Eu falava mal de um instituto processual. Que na época nem, nem era codificado em forma de lei, né? Eu não lembro de que ano que foi o meu tweet. A audiência de custódia ela começou a ser aplicada de forma ilegal. Era uma resolução do CNJ? Era uma resolução do CNJ que não tem competência para legislar em matéria de processo penal. É, qual, qualquer... Foi o Lewandowski, um dos principais né, é, responsáveis por esse troço, se eu não me engano. Eu lembro na época que ele... Era, ele presidente Foi em 2015. No STF, eu lembro dele cancelando isso, indo na primeira audiência de custódia para ouvir os presos e tudo. Engraçado que os bolsonaristas não merecem muito isso. Né? No, no, no 8 de é. janeiro, tem tá, problema de ausência de audiência de, audiência de custódia. Mas enfim. Então, o CNJ resolveu inventar a audiência de custódia sem lei, ou seja, agiu ilegalmente, e inconstitucionalmente, né, como eles costumam agir mesmo. E, uh, e eu sentava o cacete, continuo sentando. Então, assim, uh, eu falava: olha, a audiência de custódia é um saque de criminoso, é um serviço de atendimento ao criminoso, não serve para nada. Não tem uma serventia. E além de não ter uma serventia, antes do pacote anticrime, o, uh, a audiência de custódia era ilegal, porque não tinha previsão em lei. Então eu fiz um, um, um tweet, tweet chamando a audiência de custódia. Ao troço. Eu chamei a audiência de custódia no tweet de saque de serviço de atendimento ao criminoso. Ah. E esse, esse foi um dos fundamentos da minha aposentadoria compulsória. Tem mais dois. Hum. Uh, o segundo fundamento foi uma palestra no Itamaraty. Ah, eu vi essa palestra. Eu acho que foi nessa palestra que eu te conheci. Não Foi? foi? Eu, eu acho que sim, que eu, que eu tomei ciência da sua existência. Sério? Que ano que foi? 2019. Então, eu acho que foi. Em Brasília, no, é no prédio, no palácio do Itamaraty. Eu acho que foi uma das primeiras, se eu não me engano... Uma das primeiras vezes que eu vi alguém falar sobre juristocracia. Não foi nessa palestra que você começou a falar sobre isso? Falei sobre ativismo judicial. Não lembro se eu usei o termo juristocracia. Talvez. Tal, tal... Não, acho que, eu, acho que eu usei. Eu me lembro que eu, que eu falava assim: ah, alguém no Brasil descobriu esse troço, que bom! Uhum. Uhum. Fé. Eu acho que eu nunca tinha te visto, falei, nossa, essa menina é bonita, carioca, eu reparei pelo teu sotaque na hora, né? E aí falei, pô, quem é essa pessoa? Aí eu acho que eu mandei num grupo para alguém e ele falou, não, essa é a juíza, e eu te mandei uma mensagem de um WhatsApp, alguma coisa assim. E eu acho que foi ali que a gente começou a, a conversar. Pois é, não, não acho que a gente anos. começou a conversar. Eu acho que quem nos apresentou foi o Alan. Não me lembro mais. Mas, mas no, foi o um Alan. ponto é que você estava criticando o a ativismo, a ativismo judicial. judicial. Essa palestra está até hoje no YouTube. Procurem lá. É, Ludmilla, globalismo, alguma coisa assim. É uma palestra, era um seminário do Itamaraty, promovido pela FUNAG, Fundação Alexandre de Gusmão, Fazia que um trabalho gente... ótimo. Eles me chamaram para lá, estrelares. Eram muito, muito competentes. Na época era o Ernesto Araújo, o ministro, o ministro, das, ministro das Relações Ernesto, Exteriores, exato. que inclusive estava no evento. Tava ele, tava é, Flávio Morgenstein, tava Cristo Nieto. E a minha parte era falar sobre ativismo judicial. E eu falei eu disse em 2019, eu disse como o STF ia tomar o poder. E tudo que eu falei naquela palestra Aconteceu nos anos seguintes. Tanto que, assim que Luiz Felipe Salomão assumiu a Corregedoria Nacional de Justiça, CNJ, acho que um, um dos primeiros, se não o primeiro, ato dele foi abrir um processo disciplinar contra mim, indo o conteúdo desta palestra como fundamento. Para que me loucura. processar. Agora, o, o filho conteúdo... dele não vai botar disciplina nenhuma, né? Nenhuma. O filho dele pode arrumar confusão na Disney. Ah, eu fiquei sabendo essa fofoca é. aí. É. Foi o Alan dos Santos Alan que divulgou. Que divulgou. É. Eu, eu, eu evito sempre falar do filho dos outros, porque coitado. O, filho o pai do... não tem culpa dos, dos erros é, do filho, é. e o filho não tem e culpa. vice-versa. Dos, do, dos erros do pai, né? Mas. A menos quando o pai vai tomar as dores do filho, xingou de criminoso. Exato. Abre inquérito da Polícia Federal na casa da família. E as imagens de Roma, nada. Mas não esquecemos <laughs> o aeroporto de Roma. É isso, é isso que eu acabei de falar. Não esquecemos. É. Essas imagens um dia virão a público. É. E aí eu não consigo imaginar coisa melhor do que essa para desnudar o Xandão. É eu isso. Não consigo imaginar. Dois pilares e o terceiro, o, terceiro. o conjunto da obra é que você era uma não. militante, você era uma pessoa ativista. É, eu. Você ele... não era um é... ativista. Criticou. Na minha palestra. Eu estava difamando o poder judiciário. Eles só que... aceitam. As é ataque às instituições. Sua vida você palestra não é tão mais fácil se você fosse votar viu? Ah, não, mil vezes. Isso é tão mais mil fácil fazer. Eu estaria Esse agora num é Eu acho que se você tivesse tirado alguém. a casaca, eu, eu acho que eles, <laughs> eu acho que eles te, te, não, te, não teriam te caçado. Não. Caçado, não, aposentado. Sim, é. Eu acho que se ela tivesse virado. Reinaldo, Azevedar, lá, Reinaldo Azevedar, é você está protegido, né? tem que é. fazer isso e queimar o próprio livro, né? Esse é o custo. É, é a omissão, é o condimento de você ir em praça pública, num show trial soviético, e dizer: Eu errei, peço desculpas, a instituição é, da do, do, audiência de custódia é maravilhosa, é, o, o sistema judiciário é, é lindo. E pronto, é isso que eles exigem né? em troca de você não ser perseguido. É, você só. E eu ali, o próprio CNJ tem uma resolução que diz que a atividade de palestrar é atividade enquadrada na atividade de magistério. Então, assim, o próprio CNJ tem uma resolução dizendo isso: palestra, você está ali como professor. Então, eu estava ali como professora. Dizendo o que eu achava que o STF estava fazendo de errado. Então, o conteúdo daquela palestra foi jogado no, no inquérito lá, do, do, no, no, na sindicância lá do Luiz Felipe Salomão. É, pegaram trechos, né? é, transcreveram trechos. Esse trecho aqui, ela está atacando as instituições, ela está difamando o STF. O Deltan foi foi perseguido por coisas parecidas antes de como candidato e deputado depois eleito. Né? Ele foi cassado. Antes, ele foi perseguido no Ministério Público também por, por, por tweets criticando né? é, certas posturas absurdas. Então, é muito claro né, que existe um, um viés, né? que esse sistema tem lado. É, isso está muito claro para o Brasil inteiro hoje em dia. Ninguém pode alegar ignorância, ninguém pode ficar na dúvida. Não, será que... Ela fez alguma coisa que justificou a punição, ninguém. ninguém foi por querer. isso que eles levantaram, que eles levantaram a lebre da, da desejo funcional, porque eles precisavam justificar no inconsciente isso, coletivo isso. aquilo que eles queriam fazer que, que não teria justificativa. Hum. Por exemplo, essa aposentadoria compulsória por esses motivos, o terceiro motivo foi bateção de boca hum. com, com um, um tuiteiro. Você, você com... falou para alguém que ele tinha pitadas de. Psicopatia? Alguma pois é, coisa é assim? nem falei isso de pitada é. de psicopatia. Você isso é uma seria pessoa grave. horrível. Você é uma pessoa horrível com pitadas de psicopatia. Seria uma coisa bem grave para um juiz falar. Eu acho. Eu gente. acho também. É, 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 é impressionante. É, mas que você falou, não bate boca lá. Ah, bateção de boca. Eu, eu só não vou levantar essa bateção de boca porque eu não quero levantar o nome é. daqueles com quem eu bati boca. Uhum. Mas era bateção de boca de internet. Uhum. E aí, esses, por esses três motivos, eles decidiram que. Era a hora de te aposentar compulsoriamente. Justamente. Então, isso para mim explica essa levantada de bola que eles deram no lance da desídia. Porque ninguém, ninguém em sã consciência vai aceitar que qualquer um desses três motivos, hum. de fato, seja um motivo suficiente. E os desembargadores, alguns que votaram na, pela minha aposentadoria compulsória, eles são tão ineptos intelectualmente assim, é uma coisa, são tão vergonhosamente ineptos, incapazes mesmo juridicamente, que alguns chegaram a levantar a seguinte bola: ah, ela não, é, ela, não é, ela não se se enquadrou nas duas advertências anteriores que ela levou. Só que todos os fatos que foram julgados na minha aposentadoria compulsória são fatos anteriores àqueles que ensejaram as advertências anteriores. Então não tinha como levar a advertência. Uma coisa é você levar a advertência e voltar a praticar um ato aquele delito. Aque é, é, dele, aquele supostamente ato. aquele delito. Só que não foi isso que aconteceu, eram fatos muito antigos. Então, teve desembargador, assim, tão, assim, dá até pena, assim, dá, dá pena, assim, da inépcia jurídica desses caras que, que chegam a desembargador. Quantos fatos sei, são? Inépcia, gente. 25. Eu não sei se é inépcia, porque tá muito claro o que está acontecendo. Eu ia até falar uma coisa. Tem uma frase conhecida, né? Que é assim, aos amigos tudo, aos inimigos a lei. Né? A filosofia política fala muito disso. Quem dera que no Brasil fosse isso. Exato. Quem dera. Dá tudo para os amigos corruptos, os comparsa comunismo e tudo, mas aplica a lei para a gente. Se aplicar a lei para a gente, eu estou protegido, eu não cometi nenhum crime. O problema não é esse, o problema é que eles inventam os crimes. É um puro arbítrio. Então você não tem defesa. Porque não é uma questão de, minha opinião, não é uma questão de inépcia jurídica. Eles sabem que tem que te calar, eles sabem que tem que te tirar. É, é uma ordem, é uma coisa política. É, é 100% político. Então não tem. É, não tem nem que ter verniz jurídico, Ludmilla. O negócio está escancarado. Uhum. É a minha o pior opinião. é que eu acho que eu, ali são, são 25 desembargadores no órgão especial. O pior é que eu, eu acho realmente que tem um ou outro ali que, que julgou realmente pensando o seguinte: ah, ela não se emendou nas advertências anteriores, então isso aqui por si só. É como se vocês dissessem, olha, isso aqui, eu sei que isso aqui que aconteceu por si só não pode ensejar uma aposentadoria compulsória, muito pouco. Mas como ela não se emendou nas advertências anteriores, então vamos aposentá-la. Só que eles não se ligaram, é. eles não se ligaram que esses fatos que estavam sendo julgados eram fatos muito anteriores aquelas advertências que eu tinha tomado. Os caras, assim, é, é o básico do básico. Os caras, assim, têm um intelecto, assim, de um... Sei lá, de, um, de, um, de uma lagarta. É um negócio realmente vergonhoso, é Até porque lamentável. É tão claro, isso, né? Eu sou leigo na área de direito e tudo, mas você não pode ter crime sem lei, né? Sem previsão legal. Então funciona mais ou menos para isso que você está falando. Você não pode ser punido por ter reincidido numa advertência que a coisa aconteceu antes, a da, coisa advertência, aconteceu antes da advertência. Dizer, é uma questão cronológica. É uma questão cronológica. Não dá para. Eu próximo... falei, cara, assim, eu, eu vou recorrer desse negócio, assim, esses caras são tão. Para que eu vou recorrer para pessoas muito mais ineptas do que eu? Aí eu lembro de uma entrevista tipo... na Gazeta do Povo, dizendo isso. Eu não vou recorrer porque eu já sei que são cartas marcadas, digamos assim. Então, assim, tem uma os que de ignorância por e uma carta marcada. De perseguição política. Tem os ignorantes. Eu acho que alguns até nem eram maliciosos, eram Você apenas tem... ignorantes mesmo. Sei, sei o placar. Qual foi o placar? Sei o placar. Agora eu não tenho de cabeça. não foi uma coisa esmagadora, assim? Uh, teve teve votos contrários Ele. teve votos contrários eu não, eu não vou lembrar de cabeça agora tem mais de um processo disciplinar mas eu posso buscar essa informação Isso depois é e os né? votos são abertos são Você sabe quem votou é, não não é público eu, eu fico sabendo tem, é eu certo. fico sabendo é a sentença não, não é pública é o processo ah. sigiloso mas eu fico sabendo os votos eu uhum. acho interessante que tenha porque às vezes a gente fica desesperançoso, né? Tá tudo dominado, tá tudo dominado. Sempre tem resistência e interna. Tem umas pessoas lá dentro que, é. que devem ter se colocado contra, né? No grupinho de zap. Ah, não sei. Porque que... para fora é uma unidade. Né? Mas não, eu sei que tem muita pessoa, tem muita gente que, que tá realmente indignado. É uma ou outra. Às vezes até me manda uma mensagem. Então Juízes, eu que... colegas, juízes. Tem, tem muita gente indignada. Tem. Tem, tem, Só que... tem medo de manifestar, até em rede social, até em WhatsApp, né? Sim, é. sim, até no WhatsApp. É. Tem, e não é pouca gente, não, é muita gente. É por isso que eu admiro pessoas parafusas como você, o, o, o Sebastião, Sebastião Coelho porque... Assim, A indignação estão... deles não, não vale de nada, assim, não mudou é. nada o mundo exterior. É. Exatamente, se indignar... No travesseiro, na hora de dormir, é covardia o nome disso. É o chora no banho, né? assim ninguém ver se está chorando no banho, você vai chorar sozinho. Eu, eu vou ter que ir, eu queria que você explicasse depois é, o processo do asilo em si. Mas eu tenho uma última pergunta, então, antes que me interessa. Porque eu mesmo, lá no 4x4 que você mencionou, eu e a Ana Paula já ouvimos isso de leitores e tudo. Ah, você você deve ouvir também disso. Ah, você fugiu, vocês fugiram do Brasil. né? Tem gente que acha que pode voltar a quem a gente quiser, né? não sabe uhum. nem do cancelamento do passaporte e tudo mais. Fez aniversário de um ano. Um ano agora. Então, a pergunta é a seguinte, Ludmila. Qual a importância, você que, além de tudo, é estudiosa do comunismo, qual a importância do movimento de resistência fora do país onde está a ditadura? Porque eu acho que tem brasileiro que não se dá conta disso. Né? Hoje, por um acaso, eu almocei com dois senadores que, obviamente, são do nosso lado. Né? É, estão preocupadíssimos com é, o avanço dessa ditadura, desse... Arbítrio é, do Judiciário. É, e, e eles estão lá na linha de frente, no Parlamento, no Senado brasileiro, é, comprando as brigas. Mas eles entendem né, a importância de jornalistas, agora de uma juíza que vem dar voz ao mundo para dizer: olha, eu sou uma pessoa em exílio, eu tenho asilo político, eu não posso exercer a minha profissão porque eu sou perseguida no meu país. É, isso, para mim, é fundamental para. Movimentos de reação, digamos assim. Pode ser que não seja amanhã, pode ser que seja uma coisa mais de médio e longo prazo. Tomara que não, mas eu queria que você dissesse qual a importância que você vê para esses movimentos de resistência. Agora que você está aqui, que grau de liberdade isso te deu? Quando saiu o asilo, como isso muda o que você pode dizer e como você pode se portar em relação a esse sistema que te persegue no nosso país? Então, como você falou, a gente estuda isso há muitos anos e a gente sabe, já sabia que o Brasil ia chegar nesse ponto. A gente já está dizendo isso há muito tempo. Olha, não vai parar no Alan dos Santos. Tanto que agora até aquela moça que ninguém nem conhecia, uhum. assim, a moça acho que, aqui da Flórida. Nome, é. Esqueci o Flávia nome dela, Magalhães. Flávia, né? Flávia. Eu nem conhecia a moça, não, não tinha... é uma influência. Ela chegou a ter 100 mil seguidores lá ah, tinha é? uma foto com Bolsonaro, mas ninguém sabia quem era ela. Uhum. Ela não é uma jornalista, ela não, não é não é ninguém do ponto de vista do cenário né é uma, uhum. uma cidadã uma cidadã patriota que foi chamada na salinha então tá, tá chegando no cidadão comum e a gente usou isso há quantos anos não vai parar no Alan dos Santos a gente estuda essa como funciona esses movimentos ditatoriais e a gente sabe que é dessa forma que funciona por isso que o Rodrigo perguntou ele já sabia da resposta mas é óbvio que eu sabia o que que aconteceu comigo é. eu, eu tentei Fazer alguma coisa enquanto dava tempo, mas eu sabia que se não desse, eu teria que me pirulitar do país, que foi o que eu fiz, e não foi de agora. Eu vim para os Estados Unidos. Tem quanto tempo você está aqui, Luz? Eu cheguei em. Aí não foi. 30 de... 30 de outubro de 2022, né? É. Eu cheguei dois dias depois. É, dia... Sa saí dia primeiro, primeiro de novembro. Primeiro de novembro de 2020. Dois. Ou seja, você está então mais... há um ano e. Estou um é, mais de um ano. É, estou mais um ano. E eu ainda era juíza da ativa. Eu me lembro que você chegou a trabalhar daqui muito tempo. Eu trabalhei daqui. Eu falava: não me encontrar, você não, tem que tenho audiência, tenho. Aham, uh -huh, tem audiência, exatamente. Com, fazendo as audiências por vídeo, enquanto todo mundo lá dizia: a juíza não está no fórum, ela não está trabalhando. Então, assim, você vê que é uma malícia tão assim descarada, né? eu cumpri toda eu não deixei de cumprir nem, nem no dia em que eu cheguei nos Estados Unidos você é muito você era muito cachês eu era testemunha disso porque ah. que eu até achava estranho porque eu tenho alguma experiência com o poder judiciário normalmente vítima <laughs> dele é, e eu eu, eu eu acho que de um modo geral o juiz tem uma vida flexível ele eu tive até muito cliente juiz para acordar malhava ia lá jogava o, o squash dele lá depois voltava fazia uma sauna e aí, à tarde, chegava no fórum para trabalhar e dava um tá olhar. Esperando e... a vida do Alexandre de Moraes, <laughs> os militares. Eu, você que está falando do Alexandre, eu só estou citando aqui <laughs> alguns mais na academia dos militares. É... Aí você não enxergava isso. Teve hein? um caso de um rapaz que a gente está falando de jornalista, de, de passaporte, de perseguição. Teve o um caso do Alain Frutuoso que chegou no aeroporto, foi detido hum. pela Polícia Federal, e a Polícia Federal sabia que tinha que deter. Mas não, mas não tinha o, Não tinha, não ordem. tinha mandado, não, né? Não tinha mandado, mas. Tinha ligação o, do Alexandre. Mas aí o cara teve que ficar esperando o Alexandre chegar para trabalhar às duas da tarde para assinar o mandado que ainda não, que ainda não o existia. retroativo. Já existia, só que existia. O Alexandre, ele é mais ou menos como Deus, ele está fora do tempo. <laughs> Entendeu? Então, ele está fora do tempo. O mandado já existia, ele só ainda não existia no tempo. Aham, uh -huh, certo, Entende? certo ele É um mandado sim, sim. gerado, tá bom, mas na, na não cabeça criado. Da... Perfeito, mas não criado. Gerado, mas não criado. Estava na cabeça da Alexandre, Exato. mas ele ainda não Olha, havia se materializado. É muito assustador, muito assustador. No mundo no... No... real. Umas ideias Deus tenha piedade do Brasil. Existir, Existir. mas mandado. enfim Mas enfim. você não canhava... dão importância a isso. Uma juíza que tem que buscar asilo político. Isso é muito grave. Bom, jornalistas também, né? Eu vou nessa. Rodrigo, fazer um, fazer um pedido aqui para as pessoas, para seguirem o Rodrigo Constantino nas redes sociais dele e no Locals que, que as pessoas podem apoiar -lo. siga lá já tem quase 40 mil membros e se possível torne-se um apoiador vocês apoiadores da Ludmila do Paulo meu tornam possível a nossa resistência nosso trabalho manter a nossa voz ativa e oferecer conteúdo é, gratuito para quem não tem condições e ainda como recompensa tem é, conteúdo conteúdos exclusivos, exclusivos né? então é isso aí, Ludmila. Um prazer. Rodrigo. A gente está buscando Obrigada pegar nosso encontro, né? Boa sorte, vamos marcar. Vamos marcar. É, já, já, já tem um mês. Vamos marcar. Boa sorte. Pode, quando quiser ficar lá em casa de novo, porque é crime receber asilada? asilada. Não sei. Abriguei, abriguei já lá, quando quiser a casa da... Show de As bola. Aqui não, na... a casa do Constantino, aquela casa gigante, tem um quarto não, não de, ordens, não, de maravilhosa. Um palácio. É um palácio. Não, é um não fale isso, não. Tem que fazer, tem que falar, não, pô, é um sobradinho. É, tem é que... um quartinho, que tem ali um quartinho. Um quartinho. Um conjugados e aquela, aquela porta, aquela porta de madeira que vai não, não, não até quatro 4 metros, 4 metros. Por isso que te aposentaram. Aquele, Aquele lustre assim, Valeu, Valeu, Rodrigo, um abraço. Obrigado, Rodrigo. Vou jantar lá para você. Eu ainda ainda quero ficar um pouquinho com você, Lúcia. que eu queria entender como que você o que que você alegou a respeito do seu asilo, porque você contou a perseguição, é, digamos assim, administrativa dentro do Poder Judiciário, na sua função. E como é que você... O, o que, que você alegou para a questão do teu é. processo de asilo? E como é que isso se conecta com o nosso imperador líder máximo? Salve, salve. Olha, o meu processo de asilo tem, tem uma série de capítulos. Assim, eu, eu narrei simplesmente... Tudo, tudo, eu fiz um histórico de tudo que aconteceu e juntei documentos. Juntei documentos, inclusive o relatório lá do GSI do TJMG. É um dos documentos que que fundamenta o meu pedido. A juntei o documento e juntei a negativa dos desembargadores. Hum. Então, assim, aquilo ali. Para qualquer pessoa que você fala aqui, não, aí por que, que eles negaram? Quer dizer, eles estão te jogando para ser morta? Para ir trabalhar no fórum e ser morta? Então, assim, é até os meus advogados falaram, olha, o caso de asilo, assim com, com a maior quantidade assim de, de provas e documentos, um processo riquíssimo, e que envolve assassinato de reputação, então tinha muita matéria lá também. Olha, uma série de coisas. Então, eu faço toda a narrativa, tanto a narrativa funcional, uma narrativa da minha conduta nas redes sociais, os assuntos que eu resolvi abordar, nas redes sociais para o público, o meu processo de, de crescimento nas redes sociais, que aconteceu organicamente, eu simplesmente falava o que precisava ser dito. Então não, não foi, Sim. ah, não, eu vou criar aqui porque eu quero ser famosinha. Eu não eu simplesmente não fiz esforço. Não nenhum. tinha disparo em massa financiado pelo governo federal, não? Não, não tinha. Pois é, não cara, não disparo. tinha Como é que disparo você em massa. E também não tinha choquei. Não tinha choquei? Ah, não então, tinha Choquei. Então não funciona. Falando em Choquei, esse episódio do, do, da negativa do, do trabalho por videoconferência, eu consigo fazer um paralelo com o, a responsabilidade da choquei em relação à morte da moça, da, da pobre moça. Porque a Choquei, sabendo de uma circunstância que colocava aquela mocinha em risco, persistiu naquele comportamento. Faz, corta, Minas Gerais, sabendo de uma circunstância pretérita que me colocava numa situação de risco extremo, eles persistiram naquele comportamento e negaram o meu trabalho telepresencial. Eles já sabiam e eles persistiram. Então pode ser que se eu tivesse me dobrado a eles e tivesse ido igual uma cordeirinha para o fórum, tivesse morrido. Eu teria morrido mais ou menos nas mesmas circunstâncias que a pobre mocinha da Choquei. Assim, fazendo um. Não sei se você consegue enxergar Não, um, caso um, um caso. paralelo. Não, entendi, claro, é uma é uma, é uma negligência dolosa, né? Proposital. O assim, cara ele deixa de, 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 de te dar o que você tem que ter, ou, ou deixa de. persiste nas, nas notícias falsas nos, em cada um dos casos. Sabendo as consequências uhum. potenciais, né? inclusive de risco de vida para as pessoas, que tem a ver com um pouco de desumanização. Né? A pessoa, o sujeito entra no, na forma de ele não consegue mais enxergar o, a pessoa que está do outro lado, pensa diferente dele como ser humano, né? É. E se, se assemelha muito também ao instituto do dolo eventual no direito penal, porque no direito penal é, você tem que ter a intenção, ou seja, o dolo de praticar um determinado ato. Então, ainda que o desembargador assinar a decisão, não tivesse o dolo direto de me matar, não tivesse, não desejasse diretamente a minha morte, uhum. ele não se importou caso essa morte acontecesse. E Mas isso é exatamente... Tá no chat, igual o caso do Clesão, o Alexandre com o Clesão. Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. É. Então, é... é, é... A gente pode fazer um, para, traçar um paralelo com o dólar eventual do direito penal. Interessante. Então, a pessoa não, não deseja aquele resultado morte diretamente, mas não se importa caso ele venha a ocorrer. Então foi uma decisão claramente dada. É, Aí você deu para... o pedido de asilo. Quando foi? Tem tempo já? Não? Foi. Eu completei a documentação em maio desse ano do ano passado que a gente mudou de É, é, é mais desse ano, mais do ano passado e uh, os documentos eles eles são analisados um processo de asilo ele dura mais ou menos uns, uns cinco anos é, pode um demorar processo até 10 demorado mais. é pode demorar até mais mas no meu caso uh, é, houve ali uma análise né, preliminar dos documentos que você apresenta Sim. você no meu caso eu recebi então uma autorização de permanência nos Estados Unidos eu tenho número de estrangeiro, eu tenho autorização de trabalho, eu tenho Sim. carteira de motorista, eu tenho tudo. Então, hoje, eu tenho uma vida normal nos Estados Unidos. É, não posso sair do território americano. Estou é, sob proteção dos Estados Unidos. Então, e e a grata. gente conversou muito sobre isso, né, Lude? É, antes até, no, durante o seu, seu caminhar, o seu processo, a respeito do de que existiam outras alternativas de visto para você além do asilo, né? Porque eu, por exemplo, meu meu green card Já ia tocar foi nesse assunto por habilidades extraordinárias. É, o seu, eu tenho certeza que você também, por ter chegado, habilidades especiais, habilidades extraordinárias, existia uma gama de vistos que te dariam a oportunidade de permanência nos Estados Unidos sendo que o asilo, e eu também acabei entrando com o processo de asilo no, no, no meu com a proteção extra, mas o, o asilo, ele gera uma série de restrições. Então não é ai, que oba oba, nossa, que maravilha foi morar nos Estados Unidos, vai viver um American o American Dream, Dream. Vai viver o um American Dream. Não. O asilo te impõe uma série de restrições, inclusive você se tornar quase que um um prisioneiro dentro dos Estados uhum. Unidos não poder voltar depois à sua pátria né, do, durante um, um bom tempo. Então, o que, que te fez tomar essa... Eu sei a resposta, uhum. mas o que, que te fez tomar a decisão? Porque eu te desencorajei. Né? Eu cheguei a falar, não, Lúcio, não pede o asilo, não. Pede isso, pede aquilo, pede aquele outro visto. E você, não, eu vou pedir o asilo. Por uhum. quê? Então, eu... Havia, Havia vários outros vistos de permanência nos Estados Unidos que eram possíveis, no meu caso. Até conversando com a advogada de migração, ela falou: olha, se você pegar aqueles vistos EB1, é, é EB2, é habilidades extraordinárias, habilidades especiais, ela até, fez, ela até fez comigo uma uma sequência de 10 perguntas, e caso eu, eu preenchesse três requisitos de 10, eu teria direito ao, ao visto de habilidades especiais. Extraordinárias. É, é, extraordinárias, né? É. É, enfim. Eu sei que desses 10 eu preenchi 7. sete. Ela falou: Sim. Olha, você consegue rapidamente esse green card de habilidades extraordinárias? Que foi como eu, eu vim, o Constantino também. Pois mesmo, é, mesmo visto. E o habilidades extraordinárias. Se você quiser voltar para o seu país é, visitar, você pode. Você tem uma, uma flexibilidade tudo mais. Mas eu falei: Eu quero o meu visto de asilo, porque eu não vim para os Estados Unidos viver o American Dream. Eu não vim aqui, ah, porque o pessoal vai falar, ah, se aposentou e foi morar nos Estados Unidos. Não, senhor, me aposentei e fui morar, não. Eu vim morar e me aposentei depois. Sim. Diferente, Quer do, dizer, diferente do nosso não. caso. me aposentar. O Constantino e eu, o Constantino, acho que entrou com o processo dele também, mais ou menos na mesma época que eu. A entrou com o nosso crime em 2017. Não tinha, não tinha nem Bolsonaro, uhum. não tinha Lula, não tinha nada. Nós viemos morar nos Estados Unidos e depois tivemos que ficar exilados aqui porque não podemos mais retornar ao Brasil. Você não, você veio especificamente para se asilar aqui. Para me asilar, né, sofrendo todas as consequências decorrentes disso, eu não posso pisar no Brasil, não posso sair dos Estados Unidos, mas eu vim para isso. Eu vim para pedir proteção aos Estados Unidos e essa proteção foi concedida então, hoje eu estou totalmente documentada, o meu visto é de asilo, tenho meu número de estrangeira, Tá tudo certo com o meu processo, e só depois que eu consegui passar por toda essa fase documental, inclusive não, não apenas a fase documental, eu precisava tirar os meus bens do Brasil. Isso foi um processo também, né? Isso também foi um processo. Onde você se. Porque esse é um aspecto importante que as pessoas precisam ter ciência. A questão da asfixia financeira. Esse é, uma, é, um, é o principal instrumento e o primeiro instrumento que eles têm para te deixar desesperado. Tem um colega nosso jornalista, eu não vou citar o nome, mas o pessoal na internet sabe, que ele recebeu exatamente a mesma decisão que o Constantino e eu recebemos de cancelamento de passaporte, multa. Nós temos uma multa é, de, sei lá, acho que 20 mil reais, alguma coisa assim, por cada vez que nós fizemos uma fake news, alguma coisa do tipo. Eu... Primeiro precisa saber o que é uma fake news, mas. É, agora, nós, eu, Constantino, continuamos falando porque os bens já tinham sido congelados mesmo no Brasil. falou: não, a gente não vai escalar. Não, sofre as consequências que tiver que sofrer. Mas esse nosso colega conhecido, ex-Jovem Impact, que está no Brasil, esse teve que escalar até pela asfixia financeira. Então, esse processo de asfixia financeira, eu estou há um ano, Constantino, igual, um ano com todos os nossos ativos financeiros e imobiliários congelados no uhum. Brasil. Eu não posso vender de fundo de investimento que eu tenho, eu tenho bastante recurso no Brasil, maior parte dos meus recursos, inclusive, ainda estão no Brasil, que não são coisas fáceis de tirar, e eles sabem disso, e eles asfixiam financeiramente. Então, antes de você revelar, fazer essa revelação ao público, você tomou a decisão de por prudência se livrar né a, meio que a toque de caixa de todos os seus ativos no Brasil não foi isso exatamente então eu não só me documentei como eu, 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 eu tinha vários imóveis no Brasil eu vendi tudo e trouxe né transferência simples de pessoa física para pessoa física internacional tem conta nos Estados Unidos e vendi os meus imóveis no Brasil e trouxe para os Estados Unidos todas as suas economias e, e todo o dinheiro que eu tinha também no banco transferência simples, pessoa física para pessoa física. Mas o mais difícil são os imóveis, porque a economia do Brasil estagnada Sim. era difícil, né? Foi um processo. Foi um processo. Então eu fiquei quietinha lá. É, Sabendo tomando que uma todas hora, essas providências. moras podem ir atrás dos seus vencimentos, você fica uma posição vulnerável, né? Não, vencimento, aposentadoria. se quiser tomar aposentadoria, fica à vontade. Agora tem minha empresa nos Estados Deveria Unidos. Hoje eu ganhei em dólar, né? Só pra vocês saberem. Graças, inclusive, aos, aos teus apoiadores, né, Ludmilla? Como é que as pessoas podem te apoiar é, nesse, nessa. Porque eu, eu sei que antes de eu chegar no apoio, eu, eu tô acompanhando, acompanhando e muito alinhado com o seu empenho em ser uma, uma uma embaixadora, digamos assim, da ditadura no Brasil, né? Mostrando, expondo a ditadura no Brasil. Que é um trabalho que eu dou muito valor, porque eu acho que eu agradeço muito ao Chandão de ter me dado esse lugar de fala, né? De hoje poder chegar e dizer eu sou a prova viva. Quando eu vou no Prayer You, quando eu vou no Congresso, quando eu vou você já testemunhou isso algumas vezes, eu bato no peito e falo eu Sou, sou a vítima. Eu tive o meu passaporte cancelado. Eu, como jornalista, eu era jornalista do maior programa de maior audiência, programa número um de política do Brasil na televisão. Eu, no dia seguinte, tive todas as minhas contas bloqueadas, tive todas as... Eu posso falar na, na pessoa física, como jornalista, mas eu não sou juiz. Então eu gero um grau de escândalo. Mas você, como juíza, gera um, um, um grau diferente de escândalo também. Então, você pode bater no peito hoje e dizer: eu sou uma zilada da dura do Brasil nos Estados Unidos. E esse trabalho que você que já começou a desempenhar agora, eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Então, eu agora. É, a minha rede social que está bloqueada no Brasil, só para vocês saberem, ela não é bloqueada nos outros países. Assim como a minha? Assim como a do Paulo, assim como a do Rodrigo Constantino. Então, a, a rede que vocês não estão vendo no Brasil. Ela já se tornou uma rede USA. Então, ela agora só funciona, vai passar a funcionar, já, já começou a operar apenas de idioma inglês. Então, com isso, eu vou atingir, pretendo atingir as pessoas nos Estados Unidos. Aliás, já estou em contato com jornalistas, é, políticos, empresários e pessoas influentes da área jurídica aqui dos Estados Unidos. E tudo isso vai ser explicado para essas pessoas. De forma didática, porque nós estamos mais adiantados em matéria de juristocracia e ditadura judicial do que os Estados Unidos. Então, eu tenho um lugar de fala nessa seara. Então, aqui eu vou conseguir lecionar a esse respeito. Vou, vou ser uma voz a, a guiar né, aquelas nações mais, uh, mais desenvolvidas. A, aqueles intelectuais a conseguirem evitar esse tipo de coisa nos seus respectivos países. Então, aqui, eu já estou já em contato com essas pessoas e pretendo fazer um trabalho aqui nesse sentido. Isso, isso é muito importante. Você já tomou alguma coisa, alguma atitude, em São Alexandre, alguma coisa em relação à ditadura? você pretende tomar, pode adiantar alguma coisa ou se prefere manter quietinho? Não, vai, vai ser protocolada uma denúncia na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, não apenas contra o Alexandre, mas contra os outros ministros também que endossaram o inquérito do fim do mundo. E, da mesma forma, vai compor também o polo passivo da denúncia Luiz Felipe Salomão, corregedor nacional de justiça, e os desembargadores do órgão especial que deram aquela decisão vagabunda. E essa aí tá bem... Acho que é o caso mais clássico, assim. Até conversando com você, você viu aquela, aquela, o documento que eu te enviei? Sim. Acho que é o caso de asilo... Assim, não, eu olhei mais... e falei, não, esse aqui é líquido e certo. Líquido e certo da, da história. É, as autoridades governamentais do Brasil estão dizendo que você corre risco de vida. Exatamente. Que é a definição de um dos, dos itens aqui do, da questão de asilo, né? E... Você vai tentar expl explicar para o gringo aqui, ele, eles não entendem, porque ué, eles perguntam, ah, mas, eles, mas eles podiam fazer isso? Você diz... É, essa então... é sempre a pergunta, eles podem fazer isso? É. Falo, não, mas é, isso é que é uma ditadura, é. quando o cara faz o que ele não pode, <laughs> é quando você sai do Estado Democrático, do Império da Lei e você passa pro, simplesmente para pro, a vontade do, do, daqueles que detêm o poder, né? E eles ficam muito escandalizados. Sim, escandalizadíssimos. Eles, poxa, mas isso é um absurdo. Pois é, pois é, é por isso que eu tô aqui. Que a gente já está nessa era do absurdo, né? E eu eu acho que eles eu acho que eles estão es escolhendo aos poucos adversários formidáveis. Porque eu digo isso porque eu vejo em você uma aliada formidável. Você tem uma capacidade, uma erudição legal, inclusive, que é única, que eles não têm. Porque você sabe que eles não têm. Eles são incapazes. Você vê as sentenças deles, até a sentença do Alexandre, que é um cara um pouco mais. São sentenças muito ruins. Eu acho que, até porque chegaram ao ponto de que, como eles podem escrever qualquer coisa, que qualquer coisa vale, eu acho que o cara vai perder um pouco a musculatura jurídica ele não precisa mais exercitar tem alguém carregando peso para ele então eu acho que quando nós temos nesse momento você aqui do nosso lado protegida pela constituição americana enquanto a América ainda resiste né uh, lutando contra eles expondo a eles eu acho que eles escolheram mais uma adversária formidável e, e não acho que tenha sido uma boa escolha acho que às vezes eles menosprezam o, ah, isso aí não vai dar em nada, ah, isso aí não vai dar em nada. Mas dá, né? Os menosprezam eu... porque são ignorantes. Exato. Como é que você enxerga o caminho, Luzmila? O que você acha que são os resultados? Isso é uma coisa legal de falar, os resultados efetivos desse tipo de trabalho. Porque as pessoas estão muito desesperançosas no Brasil. Uhum. Você já notou? Todo mundo brocha. Todo mundo brocha. É o que o Rodrigo estava falando, né? Me perguntando o que, que eu espero desse trabalho, né? Falando de fora. Eu acho que daqui a pouco... Apenas nós que estamos aqui fora poderemos falar. Já está um pouco assim, né? Já está um pouco assim. Você tem ainda algumas vozes que estão falando. Por exemplo, o Augusto Nunes, é, na Revista Oeste. O, é, então, Revista Oeste, o pessoal da Gazeta do Povo, o pessoal mas do Brasil muito, Sem Medo. Mas com muitas, todos eles, com muitas... Revista Oeste, não vou falar da Oeste, eu tô, amo eles, todos eles, o Augusto, colega querido. Colega que dividiu bancada comigo, é, adoro ele, Oeste Sem Filtro, eu amo de paixão, acho que eles fazem o melhor trabalho que a gente tem, mas eu sei que às vezes tem que tirar o pé. Eu sei que às vezes eles têm que tirar o pé. A Gazeta, eu sei de, inclusive, colunistas, o Rodrigo o colunista da Gazeta, se eu não me engano ainda, mas eu sei de colunistas que tiveram que. artigos uhum. rejeitados. Já não dá para falar tudo no Brasil. Eu não sabia dessa, da Gazeta é. tá rejeitando artigo. Rejeitou. Tô sabendo agora. É, rejeitou. Eu posso, não sei se posso falar nominalmente, mas depois falo para não cometer aqui. Até porque eu acho que a Gazeta faz um ótimo trabalho. Uhum. Tem gente lá que eu adoro, a Cris Grêmio, o próprio meu colega, amigo, Marco Antônio Costa, também faz a Sim, Gazeta. adoro os dois. É, são, são espetaculares. Mas sei que eles têm que tirar o pé. E eu digo mais, tá? Eu sento ao lado de deputados e senadores. Agora, um mês atrás, eu participei de uma audiência pública na Câmara dos Deputados e os deputados, Eu fiz um, uma, falei sobre as ligações da do narco da esquerda com o narcotráfico e eles falaram para mim, Paulo: se você tivesse aqui, você tinha saído preso hoje. Você fala coisas que nós não podemos mais falar, deputados. Então se tornou um único caminho para as pessoas poderem falar, o, o, a pessoa está no exterior. E uhum. o brasileiro que está no exterior, no, no, o brasileiro que está preso lá no Brasil, ele vai ter que tomar a seguinte decisão. Ou ele vai dar um jeito de ter acesso àqueles que estão no exterior e que podem falar o que precisa ser dito, ou ele vai viver sem informação. E aí não tem solução para uma sociedade que não se informa. Vai viver é igual na, na a intranet, do intranet do Alexandre de Moraes. É, intranet do Xandão. E é por isso que o cara tem que ter. A gente, O cara tem que ter VPN. A gente foi pro Rumble e pro Locals. Você acha que nem chegou a abrir o Rumble? Não deu tempo. É, não deu tempo. Eu, ta, eu ia abrir um canal no Rumble. Cheguei até a falar com, com o Justin. Mas aí logo em seguida o Rumble deu uma decisão que eu acho que, a, que foi acertada. Que Você foi... achou acertada? Eu achei acertada. Pra quem não. não não acompanhou o Rumble, que é o maior concorrente do YouTube, que é dono do Locals, é a rede controladora do Locals. Uh, o Rumble decidiu... Uma, uma rede que eu estou falando com mais um de pessoas. O Rumble não é uma empresa de fundo de quintal. O Rumble é uma empresa de capital aberto, com valor de mercado de bilhão de dólares. Eles decidiram, ao receber uma ordem de silêncio, de cancelamento do Alan dos Santos, o Rumble tomou a decisão de falar assim nós não vamos cumprir isso é um absurdo nós não censuramos criadores de conteúdo e se essa é a, e se esse é o que está valendo no Brasil infelizmente nós não vamos mais fornecer serviço para o Brasil e, e, e eles não estão no Brasil eles não estão sujeitos à lei do Brasil né ou, ou melhor até porque o Marco Civil da Internet diz que a empresa não precisa ter sede no Brasil né para poder operar lá mas o Alexandre fez uma ameaça dizendo que eles tinham Duas horas para retirar o Alan dos Santos, ou eles seriam derrubados. Foi uma, uma série de ameaças até que chegou a esse ponto, e eles resolveram tomar essa decisão. Obviamente foi uma decisão que me prejudicou pessoalmente, Paulo, que eu, eu tenho um canal no Rumble com 120 mil inscritos, que é mais do que o meu canal novo no YouTube, que está batendo aí agora 99.940 inscritos. Ou seja, faltam 60 inscritos para o meu Pouquinho. canal, Paulo Figueiredo então, Show. Chegar a 100 mil. Um milhão era o que tinha o outro. Ah, não. É 99, 99 mil. Ah, 99 é, O mil... outro tinha um milhão, O outro tinha um milhão e cem. O que está censurado no Brasil, né? E agora, e aí eu fiz o Paulo Figueiredo Show. Na verdade, não fui nem eu que fiz, foram um apoiadores que fizeram e começaram a transmitir o programa lá. E aí agora, que era canal de corte, Paulo Figueiredo, depois virou Paulo Figueiredo Show, e agora tá aí. Vocês aí se inscreverem. Já tem, tem só no canal que tem 13 mil pessoas assistindo. Dá uma olhada aí se você está inscrito ou não. Se você não tiver, se inscreve que aí a gente hoje bate 100 mil, eu vou botar a segunda plaquinha do YouTube na parede. Que é um... Que, que vai ser representativa, porque e eu tava pensando nisso esses dias, vai ser assim, o cara destruiu tudo que eu tinha construído, eu fui lá, levantei... Construiu de novo. Deixa eu pegar um tijolinho de novo. E, vou fa e vamos fazer isso quantas vezes? Né? Isso aí. Inclusive agora eu vou passar a fazer isso. Agora, com a revelação do meu asilo... Passamos. Um, eu vou adotar... 100.254. O pessoal cumpriu aqui. Maravilha. Obrigado aí, pessoal. Obrigado a todos. Eu vou passar a adotar o método Alan dos Santos, a partir de agora. É, ao menos com o meu Instagram. Então, para vocês ficarem ligados em qual que é o meu Instagram, na hora que ele cair, se inscrevam no Locals Ludmila Grilo. .locals.com As pessoas estão podendo te apoiar no Locals também? Sim, pode apoiar no Locals. Então, no, o Locals tem. Você pode se inscrever gratuitamente. E tem um monte de conteúdo gratuito Tem um monte de conteúdo gratuito, maneiro. Tem live, tem textos, né, artigos. E tem o um conteúdo, claro. Eu dou moral para quem me dá moral. Né? O pessoal chega junto, financia o canal. E eu faço uns conteúdos exclusivos também para os apoiadores, né? Ou patrocinadores. Então. É, se você não tem condição de ser um patrocinador, não tem problema. Se inscreve gratuitamente, porque dessa forma você vai receber os meus e-mails direto na sua caixinha de e-mail. Então, se eu criar uma nova rede social, eu vou te avisar lá no seu e-mail, e você vai saber aonde que você vai me achar. Então, agora eu sempre vou ter Instagram. Caiu um, eu vou criar outro, e assim sucessivamente. E cada um que caiu. Como eu estou fazendo. Como o Paulo está fazendo. King, e o Alan foi o primeiro de todos, o mais resiliente. Pioneiro, o Alan já está na conta 38. 38. E cada derrubada de conteúdo das minhas redes. E a conta 38 dele já tá com mais de 50 mil inscritos, que foi derrubada, sei lá, semana Não, é passada. É um fenômeno, né? O Alan é, demais. É um fenômeno. E cada derrubada de rede, aliás, derrubada de rede social, derrubada da, da, da pessoa, você acaba com a cidadania da pessoa. é claro. Então, é o equivalente um... moderno a você jogar a pessoa num calabouço. É um fuzilamento. É. um fuzilamento moral, é um fuzilamento social e é claro que isso viola qualquer norma de direitos humanos então a cada conta além da censura prévia porque se você uma coisa é você censurar um post de uma pessoa um post específico como acontecia por exemplo na época da ditadura militar Sim. eles iam lá e censuravam um, um, um trecho. trecho de uma música um trecho de um artigo eles não sumiam com a pessoa censuravam um trecho de uma música e... E dava uma oportunidade, inclusive, do cara consertar. Falava assim, não, faz diferença. Uhum. A gente não sabe o que, que é, pra, o que, que pode ser dito e o que, que não pode ser dito, porque é completamente. Não tem um sensor para a gente ligar uhum. e perguntar, sensor, posso falar isso, eu posso falar aquilo. Mas mais do que isso, essa live, por exemplo, eu recebo. Não é até isso, o meu estudo bíblico, que eu faço aos domingos, estudo bíblico, o meu canal receba um e-mail dizendo assim, o do YouTube, dizendo. O seu conteúdo foi restrito no Brasil por conta de uma ordem Isso. judicial que nós recebemos e avaliamos. Mas quando eu abro a live, antes de eu começar, quando eu crio a uhum. live de um estudo bíblico, vem um YouTube dizendo: nós recebemos uma ordem do Supremo Tribunal Federal para censurar este conteúdo desta live. Eu falo, mas como? Se nem aconteceu. E é uma live de estudo bíblico. Uhum. Eu não vou falar de política, não. E ainda assim ela é derrubada. Então, é, o, é, o, é a censura prévia, sim. É, o fuzilamento virtual, é virtual. né de, de pessoas físicas, quando você impede uma pessoa física de ter um perfil de rede social, isso é a famosa censura prévia. Porque você está censurando a pessoa para o que ela já falou antes e iria falar depois, o que você não sabe o que ela iria falar. Então, o fuzilamento virtual é óbvio que é uma violação de direitos humanos. Isso aí, a gente vai atacar isso aí também. E tudo fica registrado, né? Qual o efeito disso, Luiz Mira, na sua opinião? Todas essas denúncias, todos esse pro... trabalho de palestra, conscientização, etc. O que, que você acha que resulta disso? Então, é, resulta numa possível daqui, se o trabalho for bem feito, se houver uma boa receptividade dos intelectuais da comunidade internacional, resulta em, em aceitação, de repente, dos nossos casos nas cortes. Na, na Comissão Interamericana, de repente, se a gente conseguir levar um desses casos à Corte Interamericana, porque você não pode ir direto na Corte. Sim, você vai na você Comissão. Passa primeiro na Comissão. Eu tenho duas denúncias lá em, uhum. a, em aguardo. Então, não só esse trabalho, como o trabalho também junto aos congressistas. Eu estive em Washington recentemente, assim, em menos de um mês, eu tive duas vezes em Washington. Então, eu conheci pessoas de lá de dentro do Congresso americano que tem um trâmite nesse nessa seara dos direitos humanos e um monte de gente sabe do meu caso. Enfim, a gente faz um trabalho também de aproximação dessas pessoas que mexem com os direitos humanos aqui nos Estados Unidos e a gente pode ter algum tipo de sucesso na na comissão. E além disso também levar esse esse conhecimento aos intelectuais da justiça daqui de forma que eles tomem conhecimento, consigam evitar que isso aconteça nos Estados Unidos, e conforme eles vão fazendo uma produção acadêmica, aquilo serve também de apoio para um reconhecimento internacional daquilo que está acontecendo no Brasil. E uma coisa que acontece desde sempre: nenhum ditador gosta de ser exposto. Nenhum. Sim. Se você ler qual, qualquer livro, por exemplo, o, o exemplo, próprio Stalin. Né? Stalin é aquele aquele o New, York Times New York Times que é. acobertou o holodomor, é. o Walter Durant, Walter Durant, o Walter Durant era o correspondente do New York Times na década de 30 em Moscou e esse cara ele estava lá servindo como um propagandista do regime de Stalin. Então em vez de ele falar ganhou o Pulitzer, Pulitzer. Pulitzer e aliás esse Pulitzer nunca foi cancelado, nunca você sabia? Foi. Nunca foi. <laughs> então, e o New York Times agora, recentemente, pediu desculpas. Finalmente, quase 70 anos depois, mais de 70 anos. Uh -huh. depois, Eu nem sabia que eles tinham pedido desculpas. Pediram desculpa. Desculpa. Mas tinham que ter cancelado o prêmio. Não, o Pulitzer não, não cancelou. Não cancela, né? É, Para então, a esquerda, tem, não. Historicamente, os ditadores eles gostam de ser aplaudidos e eles precisam da propaganda do regime. E a propaganda do regime hoje no Brasil está muito clara. Toda essa mídia mainstream, agora com esse episódio aí, que veio à, toma, à tona da mind, da mind, é, infi, o símbolo eight. do infinito lá. Mind o, eight. Mind eight, que, que o oito, é o oito deitado é. assim, né, o infinito. Quando veio esse episódio à tona, aquilo ali é o verdadeiro gabinete de mensagens aquilo é combinadas. Aquilo é absolutamente escandaloso. Eu vou botar isso no Paulo Figueiredo show de manhã porque esse é, para mim, o grande caso. Que merece atenção no Brasil nesse momento. Aliás, eu quero saber se o Ministério Público Eleitoral no Brasil vai investigar a Mind 8 e a propagação <laughs> de tô... notícias uh, favoráveis a um dos candidatos no processo eleitoral. A Carla Zambelli, é, deputada, encaminhou um ofício à EBC questionando os detalhes relativos à produção do programa Belas Raízes. Babababá. Ela está fazendo ofício. E não só isso, a Zambelli está com objetivo de talvez até pedir uma CPI para investigar o caso. estou vendo se a Zambelli participa do Paulo Figueiredo show amanhã, eu ainda não consegui retorno dela, mas esse caso, para mim, é um caso onde os congressistas precisam gerar atenção em cima desse troço, porque a estratégia dos caras, e eu falei isso no meu Twitter hoje, é muito clara: eles apagam os, os perfis, botam ali bloqueados. A mídia vai acobertar o assunto, então ela não vai falar mais. A internet, a internet tem mais ou menos a atenção de um labrador. Em dois segundos a internet já muda de tema. Uhum. E esses caras, daqui a pouco, voltam com outros nomes fazendo Isso. as mesmas coisas. Isso aí. Com dinheiro do governo federal e sob a internet regulada pelo Xandão, Lula, Flávio Dino e, e, e companhia. Uhum. Então, essa é a estratégia, esse é o sumiço. Então, se os deputados, se as pessoas de casa não colocarem esse assunto, chama de hipótese do agendamento, né? Não ajudarem isso dentro da discussão pública, a imprensa não vai fazer. Uhum, não, de jeito nenhum. A imprensa, a imprensa vai não fingir não vai que nada ocorreu. E, isso, e o, o agendamento desse assunto na discussão pública, né? que é você tornar isso parte da agenda de discussão pública, esse precisa ser feito pelos deputados, precisa ser feito pelas pessoas na internet, precisa ser feito pelos jornalistas, por que, independente, por quem quer que seja para a gente tratar desse assunto. Então, amanhã eu quero muito tratar disso lá no Paulo Figueiredo Show. Vamos ver se a Zambelli consegue participar com a gente. Vai é, ser muito bom. É... Aliás, esse caso, meu asilo, eu não. Eu passei o dia, tô, vim, peguei a estrada agora, tal, vim para uh, Miami. Então, assim, eu não sei o que está que sendo dito sobre esse meu caso, mas eu tenho para mim. Que a imprensa mainstream não vai noticiar. Eu acho que não. E o que é impressionante, porque eu não sei quantas pessoas ainda estão nos assistindo. <laughs> 26 mil pessoas só no YouTube, porque a gente ainda tem aqui que não são contabilizados os Twitters, né, os X, e o, o, o. Nesse momento tem 6 mil pessoas assistindo a Jovem Pan. Batemos a Jovem Pan? Não, não. Tem 6 mil na Jovem Pan uhum. e nós temos 26 mil. Nós não batemos nós não a bate... Jovem Pan. nós humilhamos a Jovem Pan. É, nós fizemos. É, é uma coisa impressionante. É uma coisa impressionante. Na CNN tem 8.700. Humilhamos a CNN também? É. Se somar a Jovem Pan com a CNN, a gente tá com mais do dobro. Vamos montar um jornal. É, isso é uma coisa que vai sair. Isso é uma coisa que eventualmente. CNN, Jovem Pan? cedo ou tarde uh, mas aí o que, que vai acontecer? nós vamos criar alguma coisa aqui e o Oeste tem feito muito mais audiência que isso todos os dias a Oeste está espetacular Já, excelente, o a, a Oeste sem filtro eu assisto é, sempre exato. eles têm batido um espetáculo de audiência mas o que é mais impressionante é que daqui a pouco a Oeste vai ter que estar aqui é, sim ainda não chegou na Oeste porque essa ainda história não. que você falou no início hoje o Brasil já é uma ditadura. que Isso te revolta. E, nesse ponto, eu vou fazer uma coisa que é, eu vou concordar com o Lula. Pelo menos parcialmente. Porque a democracia ela pode não ser relativa, mas a ditadura é. que tem graus. É, igual o inferno sim, sim, o inferno sim. tem círculos. Né? O Dante mostrava que você tem os círculos do inferno. Sim. Então, ah, já viramos uma ditadura. Não, como a Ludmilla disse. Quando o Estado democrático de direito começa a ser abolido, eu, eu tenho as minhas críticas grandes à forma como a lava jato foi conduzida, é, você já o, o processo de transferência de, de saída do Estado democrático de direito, do Império das Leis, ele foi gradual, mas ele ainda não acabou. Ele não está nem perto do fim. Então, por que, que eu quero dizer isso? Relativamente à Coreia do Norte, a China é democrática. Perfeito, perfeito relativamente a Cuba Venezuela é democrático uhum. então a situação dá para piorar ainda o Bra... aliás o Brasil ainda vai piorar piorar para caramba vai piorar. vai piorar vai piorar agora com o Dino e com o Goné vai piorar você nós fizemos uma eu fiz uma entrevista com você no Paulo Figueiredo Show onde a gente você chamou a atenção para os perigos da sabatina do Goné Uhum. Das isso, isso. Lembra disso? Aliás, porque eu falei, eu falei para o Paulo. Olha, estava todo mundo prestando atenção no Flamengo, só que o que mais me preocupou ali foi um determinado trecho da sabatina do Gonê. Do PGR. Do PGR. E ele, ele, ele deu uma, uma ali de, de Miguel, não lembro nem a palavra que ele usou, mas era algo... Algum senador perguntou para ele... É, o que, que ele achava dos inquéritos, não sei o quê. E aí ele deu aquela saída pela tangente, fingiu que não era com ele. Ah, eu não tenho conhecimento. Não, tem a dó, senhor Paulo Guané tem a dó. Qualquer... Vai entrar para PGR e não tem conhecimento não tem do inquérito conhecimento, no fim do mundo. É, tem a dó. Tentando dar aquele Miguel. Somebody love, E ele foi e mandou uma. Ah, acho perfeitamente possível é, a abertura. Uma coisa assim que ele falou: ó, a abertura uh, dos inquéritos é, pelo. Por, por, por outros órgãos, eu não lembro a, a, exatamente os termos Basicamente, que. Basicamente, or... ele disse que achava ok o STF abrir de ofício é, um inquérito. Foi isso que deu a entender que era ok o STF abrir inquéritos de ofício. Então, assim, a gente está bem mal parado com essa declaração aí. Agora, não sei, eu eu, eu espero, assim, claro, muito meio que inocentemente, eu. Que ele tenha falado isso porque não quer desagradar, mas eu espero que ele chegue na hora e faça diferente. Spoiler. Não que eu ache que isso vá acontecer. Mas. Enfim. Spoiler: não vai acontecer. Inclusive, eu publiquei no Locals uma notícia essa semana. <coughs> da... Eu não me lembro qual foi a jornalista, mas porque todas elas, para mim, são a mesma coisa, né? É, é... São corpos diferentes ocupados pela mesma entidade. Mas eu acho que foi. A Malu Gaspar. E a Malu Gaspar é uma espécie de assessora de imprensa do Alexandre de Moraes. Então é uma relação bacana, porque é bom para o Alexandre e é bom para a Malu Gaspar. O Alexandre vaza, não sei se ele vaza, mas alguém é, que tem acesso aos inquéritos que ele comanda, para não ser aquele leviano, vaza as informações. A Malu Gaspar, a Piauí, a Folha, o Globo, eles vão lá e publicam essas informações. Então eles dão o um furo, como gostava de fazer a Patrícia Campos Melo. Mas ela, ela que disse, pô, não fui eu. É, vocês estão pensando... Né? É pensando de maldade aqui, eu estou falando só do, do trabalho jornalístico. Aí a pessoa vai lá, dá o furo, e é bom porque com isso eles fazem o wrap-up smear né? a, a difamação embrulhada. E ela publicou uma notícia, a coluna dela, para ser mais preciso. Foi um jornalista na coluna dela, publicou há dois dias atrás. A expectativa de que agora o Gonê, sob o Gonê, a PGR atue de forma alinhada com o Supremo Tribunal Federal. Interlocutores do Supremo Tribunal disseram que essa é a expectativa. E, Luz, o cara não ter, O Alexandre de Moraes não teria feito um lobby, traído o Rodrigo Pacheco, que era o candidato dele, não teria feito um lobby para o Gonê, o Gilmar Mendes não teriam feito um lobby para o e o Lula não teria indicado o Gonê, se a posição dele já não fosse claramente concordo, a de concordo. eu vou arrebentar o Bolsonaro e eu vou perseguir os bolsonaristas, porque eles dizem que é isso que precisa uhum. ser feito. Então, meu, minha expectativa é de que a PGR passe a igual a da, Vera Meg, da, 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 da a Be Bela da Bela Megalha, é outra, mas é a mesma coisa, mesmo, mesmo de novo corpos diferentes mesma mesma entidade que os possui. É... Assim como disse a Malu Gaspar, a minha expectativa é que a PGR passe a alinhar pela uhum. primeira vez alinhada com o STF. Porque você deve lembrar que, se eu não me engano, o inquérito do fim do mundo foi aberto ainda sobre o Janot. Não foi o Janot? Não era eu não ainda. Não lembro. É, não era ainda o. O Aras. O Aras não, foi indicado pelo Bolsonaro. Mas não era o Janot também, não. Não, quem era o PGR? Não era o, PGR o Fernando. De Temer. Carlos Fernando? Não, o Carlos Fernando era Lava Jato. Não foi, acho que não foi procurador geral. Eu, esqueci. O, esqueci. Era, era algum procurador que quando o Bolsonaro não tinha nomeado ainda. O Aras é a nomeação do Bolsonaro. E o inquérito do, fim do Mundo, se eu não me engano, é janeiro de 2019. Primeiro mês, ou fevereiro. Os primeiros meses do Bolsonaro no poder. E aí você tem um PGR que não participa. Depois entra o Aras e diz: cara, Não. E quando sai o Aras agora e entrou essa interina, termina o mandado do Aras, ela também não endossou várias ações uhum. do Alexandre. Inclusive no, nos atos do 8 de janeiro. Sim. Então havia ainda um freio na PGR. Havia. Aliás, eu, gostaria, eu não posso falar sobre o meu processo no inquérito do fim do mundo, mas eu gostaria muito que o Alexandre de Moraes retirasse o sigilo. Porque seria Pô, muito interessante é, Alexandre... Que o povo soubesse o que a doutora Lindor Araújo escreveu no meu processo. É, o senhor poderia. Eu tive abrir, acesso né? a várias coisas que a Lindor escreveu em vários processos. Eu não vou dizer, o processo está em sigilo, mas seria muito bom, acho que o público gostaria jornalista. muito de saber eu não, eu o que não... a doutora Lindor escreveu sobre o meu caso. Eu sou jornalista, eu não tem que respeitar sigilo. <laughs> é verdade, não é? Sim, perfeito. Tô, tô correto ou não tô correto? Tá correto. Eu não respeito sigilo sem informações e chegou até a mim várias coisas que a Lindoura já disse que estão em sigilo em processo chegaram até a mim. Eu só estou estudando a melhor forma de dar uh -huh. corpo para divulgar essas informações. Mas coisas que ela disse inclusive nos processos do 8 de janeiro. Sei. E são escabrosas contra o Alexandre. Uh -huh. eu, eu tenho o dever jornalístico de tornar isso público. Sim. Eu não sim, posso. Perfeito. Eu não posso na minha profissão. É, omitir isso da sociedade. Então, na hora que na hora que uma informação se torna checada e verdadeira, uhum. eu como jornalista, assim como a a Malu Gaspar, ela quando, recebe a informação ou o antagonista fazia com todos os tudo da Lava Jato, né? Quantas coisas da delação do Mauro Maurício que estão sob sigilo já se tornaram públicas uhum. por vazamento. O jornalista não tem a, a obrigação de manter sigilo de processo quem tem a obrigação de manter sigilo de processo é a autoridade e as uhum. partes do processo, estou errado? Tô... é isso aí, então... a gente não sabe exatamente quem de lá vazou Exato. alguém de lá vazou eu, e o meu sigilo, é. eu tenho, sou obrigado pela ética profissional a manter o sigilo das minhas fontes uhum. então me aguarde Perfeito. me aguarde Lud é, que as, as pessoas podem te seguir agora então vamos lá pelo primeiro lugar, o Locals, que é a rede que Locals. mandou um dedo do meio para o Xandão também, porque isso. não Essa... obedeceu. Essa... O Locals já recebeu ordem recebeu a do, mesma Alexandre. Ordem do, do, do Rumble. Tá E não obedeceu. Bom, então o Locals, aparentemente, pelo menos até agora, é inderrubável. Ele é uma rede O Alexandre aberta. pode derrubar o IP. Sim, sim. O pode DNS. Derrubar, é. E aí a, a solução contra isso é VPN. É VPN. Quem tem VPN. Tá, tá fora da, da intranet do Moraes. Tá Só uma coisa, vocês precisam entender: o VPN protege. vou começar a fazer um, um anúncio da Express VPN. Estou é... fechando uma parceria de anúncio com eles. Uhum. Eu... Isso, isso aí que eu já ia falar isso. O pessoal que atrás... quiser parceria para a gente divulgar VPN, seremos ah, cara, eu... garotos propaganda. Vou falar todo dia no Paulo Figueiredo do show agora. Eu acho que vai ser o Express VPN, já estou até adiantando. Mas quem, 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 quem fizer patrocínio comigo? Porque, assim, o VPN, ele protege a sua internet de hackers, ele protege a internet de bisbilhoteiros, como a gente tem bisbilhoteiros ilegais no judiciário brasileiro. Lembrem do Phishing Expedition, é... enorme, né? Monumental, que saiu em janeiro do, do ano passado, né? O Moraes. Phishing Expedition, é... o Moraes deu, deu uma ordem, para quem não lembra, que... É suficiente você ter conversado com alguém que teve. Com oito pessoas. Oito pessoas. Foi uma ordem contra oito pessoas. Isso foi acho que janeiro do ano passado. Mas, assim. 2022. É, 2023. E qualquer pessoa que tivesse contato com uma daquelas oito pessoas, que a gente não sabe quem são, uhum. seriam investigadas também. Então a e gente E também presume... com terceiros. Quem tivesse é. contato com quem teve contato. Contato com quem teve contato, ou seja. O meu irmão parou de falar todo comigo mundo... no WhatsApp por causa disso, sabia? Ah, é? Ele é tão bolado com essas coisas. Uhum. Agora ele se mudou para os Estados Unidos também, já mandou um dedo no meio. Mas. É, ele é, é, vai fazer o quê? Mas é, ele era. Ele ficava assim: não vou falar com você, senão vão me grampear. E um monte de gente. Um monte de gente. Mas se você tem VPN, nenhum ditador. É, é o que se usa na China, pessoal. Vocês entendam: VPN é o que se usa na China, é o que se usa na Coreia do Norte, é o que se usa em Cuba, é o que se usa na Venezuela. Essa é a situação do Brasil. O Brasil já tem mais de mil sites bloqueados na Anatel é, aceitem, do Alexandre. Né? Aceitem. É você já não tem mais acesso à internet. Flávio Gino já disse que liberdade de expressão para ele é uma falcatrua. Então, ou você usa VPN, ou você está sujeito ao que o Alexandre quer que você saiba, ou que você não saiba. E não tem nada de criminoso nisso, tá? É só para deixar claro, anunciar VPN é o que quantas pessoas não fazem, uhum. youtubers e etc. Então... Inclusive é direto. Eu ouço aqueles podcasts do Daily Wire, é. o podcast do Jordan Peterson, por exemplo. Tem, durante o podcast, às vezes eles cortam Esse. o podcast e entra uma propaganda de VPN. Exato. Assim? Eu acho que é do próprio Express, inclusive. O, o Connect Cash, que é um podcast que eu assisto no Brasil de luta, eles anunciam VPN. E não é por causa do Xandão para proteger a internet, pô. Se proteger. Se proteger de malfeitores. Sejam eles no judiciário uhum. ou fora do judiciário. Você é dono da tua internet, pô. A internet é sua. Quem paga é você. O direito de liberdade de expressão é teu. Lembre que agora temos Flávio Dino no STF. O tempo da liberdade de expressão absoluta acabou. acabou. Aí, Aí ele fala... Esta falcatrua... Que é a liberdade de expressão. Não, aí agora, a falcatrua? Agora eu vou dizer qual que foi a falcatrua eu, dessa falcatrua. dessa frase do Flávio Dino, que eu Sim. não sei se vocês perceberam o engodo Sim. dessa frase. Porque aí ele fala assim: a galera fala, ah, esse tempo da liberdade de expressão acabou, que absurdo essa frase do Flávio Dino. A Flávio Dino vai e fala assim: não foi isso que eu disse. Eu disse que esse tempo da liberdade de expressão absoluta, absoluta, acabou para dizer que não, liberdade absoluta não pode ser, você tem que ter ressalvas. Mas o Flávio Dino vai dizer que você não sabe que não existe liberdade de expressão absoluta no Brasil, tanto que existem os crimes de raça, crime contra a honra, né, injúria, calúnia, difamação. Isso significa que a liberdade de expressão no Brasil não é absoluta e não foi, nunca jamais foi, tanto que existem crimes contra a honra. Então você não pode falar o que quer. É. Nós não temos liberdade de expressão absoluta. Mas aí o senhor de é, ilibada reputação e notório saber jurídico falou cinicamente que este tempo da liberdade de expressão absoluta acabou como se já tivesse havido algum tempo de liberdade absoluta. Então, assim, é, é engodo atrás de engodo. E as pessoas né, vão aceitando aquilo ali. As pessoas podem te seguir no Locals, que é Ludmilagrilo.locals.com. ludmilaagrilo.locals.com é... O, no Locals, pessoal vocês se inscrevem lá é de graça quem quiser apoiar claro financeiramente o canal para que eu possa continuar produzindo esse trabalho tem conteúdo de, é, é, para exclusivo para exclusivos para apoiadores mas quem não puder pagar quem está tá, tá endividado não não tem dinheiro Essa não tem pessoa problema tá numa situação difícil pessoa está na situação inclusive, difícil inclusive quem Entra nos apoia, de qualquer forma paga gratuitamente quem nos apoia paga pelo conteúdo de, gratuito de quem não consegue. Isso aí. Apoia. Exatamente. Então se inscreve <laughs> lá, para se inscrever é gratuito, você não vai pagar nada, não precisa ficar com medo, clica lá, se inscreve, você vai receber os meus e-mails. Então, se for derrubado uma rede social, eu vou criar outra e você vai saber onde eu estou. Eu abri um novo Instagram, que é o Ludmila Grilo 2. Eu vou compartilhar. Ludmila eu vou Grilo compartilhar 2. Agora, inclusive. Esse Instagram caindo, eu vou, abrir, eu vou abrir um terceiro. Inclusive, para os saudosos dos tempos das caixinhas de pergunta, eu vou voltar. Então, eu acho que era o ponto alto, quem acompanhava o meu trabalho, era o ponto alto ali das redes sociais, embora o meu Twitter fosse muito popular, eu acho que o pessoal realmente interagia, se divertia e aprendia nas caixinhas de pergunta. Elas vão voltar. Então, para isso vocês vão saber qual é a minha rede social do momento, tá bom? Para isso, vocês vão ter que estar tá com um e-mail cadastrado lá no Locals para que eu possa avisar vocês. Então, no momento, essas duas, Instagram, Ludmila Grilo 2 Acabei de compartilhar Locals. o seu Instagram no meu Instagram, no Real Figueiredo 3, que eu já uhum. tenho o 3, você ainda está no 2, uhum. respeita. E a gente tem que respeitar o nosso ancião, que é o Alan, que está no 38. É, não, o Alan é o Matusalém. <laughs> Exato. Então, é, compartilhei aqui. Quem quiser é, seguir a Ludmilla e estiver no meu Instagram pode me seguir. Também convido a todos que queiram conhecer o meu Locals, realpefigueiredo.locals.com. Também podem, se acharem que o jornalismo que eu faço é digno de apoio, também podem apoiar meu trabalho. Mas 80% do que eu publico é, é, é aberto. Muitas vezes, até o fato de dizer para a pessoa qual é a notícia que ela tem que prestar atenção. As pessoas estão na correria, muita gente fala, Paulo, eu adoro o que eu recebo por e-mail as notícias que você, você manda e fala: ah, pô, são coisas que eu não sabia que estavam acontecendo. Muita coisa que eu tenho que reproduzir aqui também da imprensa internacional que não sai no Brasil. Então, tudo isso de graça lá para as pessoas que quiserem apoiar. E obrigado a todos que se inscreveram no meu canal, Paulo Figueiredo Show, que. Tá com 101.462 passou dos 100 mil graças a, su, a, a essa live de maravilhosa com você Lumila e eu já queria te convidar para a gente fazer pelo menos uma vez por mês esse encontro pode ser pode ser é, podemos isso aqui você sabe você tem a mansão do Constantino mas tem o meu barraquinho lá também, uh -huh. a, é beleza À sua disposição é, sempre disso já esteve já, lá já estive também no meu barraquinho a gente bota ali né, casinha do cachorro e tal tem ali uh -huh. logo tapetes e a Ludmilla dorme ali no a do colchãozinho. Colchãozinho. E a Ludmilla dorme lá. Mas para a gente voltar e fazer sempre esses encontros que são importantes. Tá bom, pode contar comigo. E a vocês que nos assistiram e deram essa enorme audiência, obrigado a todos. Quem puder se inscrever no canal, se inscreve no canal. Dá uma curtidinha, manda para os seus amigos, porque essa história foi uma dessas histórias chocantes que a gente precisa contar, porque a imprensa mainstream não vai contar. Ludmilla, obrigado. Parabéns. Eu te agradeço aí pela confiança. Sempre. Pela live, adorei. E vamos, vamos agora manter esse contato, né? Agora presencial. Exato. Agora, presencial. Vamos, Tanto eu como o Paulo, somos vozes com as quais vocês podem contar aqui nos Estados Unidos. Já que vocês aí agora, cada vez mais, vão ser calados, vocês vão depender, daqui a pouco, do pessoal que está no exterior para fazer esse trabalho de informação. É isso. Obrigado mais uma vez ao pessoal da TV Flórida. Um beijo para a Lili, que está aqui com a gente nos acompanhando. E é isso, Otávio. Pode encerrar aí. Aonde? É no End, lá em cima. Não, não mas sem renda, sem nada. Sem nada. Ah, então, Só um não. beijo para todos. Deus abençoe o Brasil. Feliz ano novo. Feliz ano novo. stream.